Chegamos para mais um programa do Diguinho ao vivo para todo o Brasil. Tudo bem aí? Tudo tranquilo? Tamo no ar, viu? Tamo no ar. Hoje, dia 14 de fevereiro. Fevereiro é o mês mais curto, viu? Mais curto que o pênis do Gabriel. Como vai aí? Como passou o dia, né? Choveu aí onde você tá, né? Choveu, né? Aqui choveu. Primeiro, boa noite, gordão, porco, teta caída. Boa noite, mulher do Google. Boa noite, tropa. Tamo junto. Boa noite, aqui tropa. Aqui tá chovendo o dia inteiro, amanhã também, né? É uma maravilha, né, meu gosto brasileiro, hein? Tá aquela chuvinha boa. Entrou uma música. Simple Red. You make me feel brand new. Música de Deus. My love. F, né? I'll never find the words, my love. Filho, você já agradeceu o amor que eu tenho por você hoje ou não? Não, que é isso, mano? Que amor, o que, velho? Tá louco, velho? Agradeço. Tá maluco? Né? Eu não te amo, não, velho. Se lascar, agradeço. Você não é meu pai, velho? Pra que eu vou falar esse tipo de coisa? Agradeça, agradeça, agradeça que amanhã posso não existir mais ou você não existir mais, né? E esses grandes que isso, momentos. Bate na boca isso aí, o que ficarão é isso? Pra trás, tá né? Ficarão pra trás. Tem que, então é. Sempre agradecer, filho. Sempre agradecer. Deixa, velho. Ai, ai, filho. Eu tô com ânsia, viu? Ah, depois do dia de hoje aí foi agitado pra tu, né, velho? Agora deve ter sido feio, mano. Pesado, não, hein? Não, é. É de ver sua cara mesmo, sabe? Vai se lascar, desgraçado! Era um pouco. Pô, tô falando um monte de boa aí, ô maldito! Ai, que nojo. Porra, velho. Não! Bah! Desculpa. Desculpa, filho, não resisti em ver, né? Você poderia tirar esse negócio aí, né? É,
O negócio que é a única cara que eu tenho, eu nem a pinta que eu não posso tirar. Você quer que eu faça o quê? Você quer que simplesmente então, passe um laser aqui na minha cara aqui e tirar? Porra. Segura, ó. Tá, Jesus disse que eu não te dou nada. É verruga. Segura essa benção aí, ó. Aí, ó. Tá. Não vem com isso aí na minha boca, não, tá, cuidado. Já quer enfiar de novo, né? Seu desgramado. Cuidado. Filho, sabe esse dinheiro aí que você fala que tem guardado no banco digital? Hã? Sim, então, sim, falar nisso, eu guardo um pouquinho, mano. Isso aí, deposita na conta da mulher do Google, que ela vai cuidar pra você a partir de agora. Ah, tá? Quem vai cuidar o quê? Sai fora, velho. Vai cuidar, esse sim. Eu tô colocando aos pouquinhos, mano. Manda. Vai, manda pra ela. Ela vai multiplicar seu dinheiro, viu? Tá doido, vai multiplicar seu dinheiro. É, se você... Isso. Ela vai aproveitar o dinheiro, vai acabar com tudo, sai fora, desgraçado. É, se tem 3 mil, vai pra 6 mil, viu, filho? Vai pra 6 mil. É, confia na mulher do Google. Que ela fez um curso de gestão novo aí, né? Ah, tá bombando, viu, filho? Tá bombando, será, né, véio? Tá bombando. Porra, se for confia desse jeito, na mãe. Então, pode confiar. Pode confiar que é coisa confia boa. Confia na mãe. É, vai confiar. Confia na sua mãe, filho. Kenga do Chapeiro, tô pagando antes do programa começar. Você xingou minha família. É, amigo, eu te xinguei no Instagram, sim. Esse Vitor Hugo de La Salle, oh, desgraçado. Tio Petu tinha ASMR, eu avisei seu swingueiro. Que swingueiro, velho? Você, me ligando a um swing? Não quero dizer. Vou em swing? Ah, se fuder, velho. Boa noite, Guinho. Pode reagir aos dois últimos vídeos curtos que mandei no final? Abraço aí, Bruno, né? Oh my God. É, R$50. R$50, mulher do Google. É, deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Aqui, tá. É um vídeo meio polêmico, viu? Que aqui pra dar merda pro canal é grande. Você não tem outra coisa, não? Esse aí do gay aí, acho que vai dar uma merda aqui, viu? O outro, merda. Acho que até eu coloco aqui, mas eu coloco. Mas espera um pouco começar o programa, a gente já começa a colocar vídeo, tá bom? Boa noite, vida, né? O Sandro Bipolar, obrigado. Boa noite, a Gordinho Carrara, música LGBT logo no início, Jean Carlos, né? Essa música é um grande hit, né, filho? Um grande hit. Fred. Hoje é dia dos namorados aqui no México. Meio que o Bibi podia colocar aquela peruca, já que é a namoradinha do programa. Beijo do seu fã. Felipe Marakowski. Olha, filho, ele voltou, viu? Felipe Marakowski, né, sugerindo pra se colocar a peruca, né? Eu nem sei quanto dá esse dinheiro mexicano aí, mas do Google... se dá ou não pra peruca, né? O Tigrão de Suzano, mulher do Google... Quando pro Bibi pintar a cara de elmo, né? R$10,90, tudo de vermelho, né? Obrigado aí. Um abraço pra você, o Diogo Wasserman. R$150. Obrigado, querida. Você é um cara reverenciável, super rico e carismático. Opa, nem rico, nem carismático. Você tá completamente equivocado. Facilmente entre os 20 melhores radialistas de São Paulo. Diogo, olha, sinceramente, você me botar entre os 20 de São Paulo, realmente é um... É um desprestígio pra mim, né? É um desprestígio, você tá, sinceramente. Você tá entre o melhor, né? Dos melhores aí. Não, eu tô... Aqui, 20, assim, véio. Existe eu, tá? Existe minha pessoa num topo e um top 3 abaixo. Então, assim, ninguém chega nem perto de mim. Ah, então é negócio absurdo que você acabou de escrever aqui, tá? Você acabou de escrever um negócio bem absurdo. Eu tô muito, mas é muito acima... de qualquer um que tá no ar hoje, são todos, exceto Emílio Surita, né, mas Domênico Gato também, que empatam comigo, né, empatam comigo. Só esses aí é o top 3, meu, você acabou de falar aí. O resto, sinceramente, não dá pra ver nada, né, não dá nem pra fazer cócega, assim, foi e mal não. Nessa, viu, amigão, tem, né, filho, né, não tem foi comparação. Foi ruim. É bem bom. Nossa. Bom programa, Kombi lotado, Henrique. Pô, não para de chover hoje, hein, meu? Não para de chover. Eu teria amanhã também, velho. Ontem, amanhã, talvez, eu tenho uma gravação no De Noite pra fazer, né? Uma externa, precisa de drone, talvez até cancele, porque tá chovendo o dia inteiro, filho, né? Chovendo o dia inteiro em São Paulo, vai e volta. Véio. Agora tá mais forte, viu?
Ah, gordo filho de querida, seu peso está diminuindo. Péssimo pro agronegócio, né? Como assim? Matheus Santos. Ah, obrigado, né? Diguinho, você poderia contar novamente a história do Pix errado que você fez para a pedagoga? Essa história mais emocionante das histórias do programa. Nossa, em 4 anos, essa é a história mais emocionante. Realmente nós estamos falidos. Gente, hoje eu fui lá no Cariani, fui lá na academia. Eu postei agora um Reels, né? Que o Danilo Gentili filmou. Aí eu fui com ele, depois a gente saiu de lá, foi na pizzaria. Porque a academia acabou, tem que se alimentar, né, filho? Não adianta. Você faz... Acabou o hidrato mais ainda, mano. É, não, você. Você tem que colocar, mano. Não adianta você querer, né, fazer exercício e depois desmaiar. É, isso não é plausível, né? Isso não é nem questão de plausível, não, isso não é prudente. Né? Isso não é prudente. Ah, enfim, mas daí a gente foi lá, né, nessa pizzaria que é na Moca, uma das melhores pizzarias que tem em São Paulo, pizzaria do Ângelo, né, muito tradicional, né, muita gente da pesada vai lá, e é tipo um estilo bairro mesmo, bem legal, e daí o Danilo Gentili falou que vai fazer, ele vai decorar aqui, esse negócio aqui, né? Essa parede aqui, filho. Aí eu não sei se eu deixo ou não, né? Porque é um filho da puta, né? De repente eu deixo. Ele faz, sei lá, uns grafites de pinto, alguma coisa assim. Vai ficar complicado, né? Ele sugeriu botar um quadro na parede, filho. Sabe um quadro bem... Sabe aqueles quadros dos anos 50? Pra colocar você no quadro, né? Assim você não incomoda no cenário. Porque atualmente você me incomoda muito aqui, sabe? Eu não que gosto, isso, velho? Vai se lascar, meu. Às vezes a merda de gol tem que abrir. Você pensa que olhando pra tua cara é a mesma coisa também. Vai se lascar, meu. Eu sofri por natureza. Vai ter que me aturar, desgraçado. Então, mas às vezes a mulher do Google bota aqui pra botar um vídeo, alguma coisa, tem que ver sua cara. Nossa, me dá um desânimo, filho, né? É verdade mesmo. E tem muita gente tendo que ser bem mal educado comigo, sabe? Porque você é bem... Bem grosseiro, bem desgraçado. Então... Ué, eu só respondo o que você merece. Eu você pensei... não gosta, o problema é seu. É, tá. Mas duvido que você falaria assim pro velho do Rio do Pantanal. Ele ia te dar uma remada no meio dessa boca, tá? Uma remada no meio da boca. Remada o quê? Tá? Ia pegar o remo do barco e te dar no meio da boca. Você queria que fosse aquele desgraçado lá que te trata, né? Pensar que é cuidador de animal feito você? Léo, põe ele na casinha. Agora... Põe na casinha agora. Tá abusando demais. Vai pra casinha, logo cedo. Não, que casinha o quê, velho? Você vai pra casinha lascar, sim, meu? Porque ele é muito mal educado. Ah, eu sou tá mal educado, eu só tô te respondendo. Tá, quando eu te respondo, põe na casinha, gosta. põe na casinha. Ah, para de se lascar, velho. Aí, ó. Vai, ah, você não pode ouvir verdade, é isso que... Vai ficar na casinha. Lascar, tá, assim você... Na verdade, dói. Você se comporta, tá? Ah, verdade pra você é um pênis, né? Dói, né? Dói, né? Você é bem safado. Você vê, você já fala em pinto, cê né? Você é bem safado. Você fala em pinto, você abre a boca, né? Pra falar, né? Tá, você é muito safado. Safado, pilantra. Ah, vai lá, mensagem, vai. Boa noite, Diguinho. Bom, o meu conselho pra o Bibi, né? Pra deixar ele mais calmo, é trancar ele no quarto com o Genaro e pedir pro Genaro ficar dando peteleco na glande dele. Nossa, aqui fazer esse sotaque horrível aí. Ruim, ruim, bem ruim, não faça mais, tá? Não faça mais, vai. Bom, é assim, eu acho, né, sinceramente, que é muita perda de tempo a pessoa ficar na academia se matando lá, né, pra depois se enfiar numa pizzaria, né? Nem disfarça, é muito cara de pau, já sai da academia e vai direto pra pizzaria. É igual a mulherada lá da academia que eu frequento, que ficam se matando lá, pulando lá, fazendo aula de jump, e depois se enfiam tudo lá na lanchonete que tem embaixo da academia. Elas se topam de salgadinho, de açaí. Até mais de um ano que elas estão lá e tá do mesmo jeito. Não emagrece nada. Você tem ainda inveja. Fica reclamando lá, se olhando no espelho. Porra, eu tô gorda pra caramba. Porra, como é que vai emagrecer? Bonito, né, Arnold Schwarzenegger? Indo pra academia, treinando, depois indo pro pós-treino na pizzaria, né, pra encher o bucho de carboidrato, e depois fica, ai, eu tô passando mal, eu comi um pedacinho, mas me encheu. Não vou ouvir você, tá? Não tô aqui pra ouvir bronca de vagabundo, não. Tá, vai, cai fora, vai arriscar aqui, vai. Tá, faz barulho de vassoura aí, filho.
Aí, varremos. Tá varrido. Vai, cai fora. Boa noite, Ayrton Senna da Cinta. Cara, você comeu quantas fatias de pizza hoje, hein? Foi pra mais de 20, não foi? Fala aí, manda real aí pra nós aí. Ah, bom, se eu mandar real, nunca vai ser real. Então eu prefiro não mandar nada. Prefiro não mandar nada, tá? Mas foi uma só. Agora, se tiver honestidade, né? A honestidade, Gabriel, uma linha tênue, né? Se tiver honestidade, a pessoa que estava comigo vai dizer quantos pedaços comeu, né? Vamos ver, né? Se tem coragem. Porque tá me acusando, mas eu não quero falar nada. O Giannis Oliveira acertou quanto essa pessoa comeu, né? Quanto essa pessoa comeu. Parabéns. Você tem uma visão além do alcance, viu? Você é o Lion do Thundercats, vai. Fala, cheiro de gordão, cara, com o Espírito Santo. Porra, mas você é um merda mesmo, né? Você usa todo o seu esforço pra emagrecer uma grama na academia, vai lá na pizzaria e engorda 20 gramas depois. Você é um merda. Filha da puta, você não valoriza o Cariani dá o esforço pra tentar te fazer emagrecer, pra te deixar em forma, te deixar saudável, seu merda, seu filha da puta. Por isso que você inveja o Sérgio Salame. É por isso, seu filha da puta, gordo ingrato. Ah, eu não invejo, meu QI é bem maior que o dele. Eu sou bem mais magro que o Sérgio Salame também. Ah, e eu não sou fã de Interestelar, que é uma das maiores porcarias desse mundo. Então, a gente tem uma diferença muito grande aí, tá? Você tá bem precipitado, bem precipitado. Vai. Salve, guerreirinho. O que é isso, meu? Eu liguei aqui no CRN, no Conselho Regional de Nutrição. Só tem profissional de educação física aí decidindo o que você pode comer e o que você não pode comer. Porra, ele é um adulto, meu. Deixa o cara comer o que ele quiser. Vão se fuderem. Fala, Diguinho, Didico aqui. Obrigado, boa querido. Noite, bom programa. Tá chovendo aqui bastante, cara, aí também. Você curte uma chuvinha? É, tá chovendo, né? Me preocupa, meu, porque fica caindo a energia aqui, é um puta saco. Ah, ontem caiu duas vezes, né? Mas graças a Deus consegui estabilizar depois, mas foi uma merda, viu? Foi uma merda, vai lá. Olha, quem não deve não teme. Se tu não deve mesmo, tu teria terminado de ouvir meu áudio, seu arrombado. Então... Vai, vamos seguir, nossa, né? Vamos seguir. Boa noite, boa noite. Olha aqui o top 3 de radialistas do Matheus Santos. Domênico Gato, Emílio Surita e Gilberto Barros, né? É, Felipe, mas pra quem não sabe, Gilberto Barros é um monstro no rádio, sabia? Ah, foi muito bom radialista mesmo. Ele era um puta radialista, ele era muito bom no ar. Na Rádio Globo, né? Rádio Globo, Gilberto Barros arregaçava. Ah, o Rinaldo, né? Boa noite, Papa João Paulo Presunto. Velho. Não, sinceramente, né? Tá, eu li aqui na rapidez. Respect. Tá João Paulo Presunto. Muito essa feio, foi boa. Não é boa, né? Dá desrespeito. Desgraçado. Bibi e o Rames. Nossa, alguém foi... Alguém engoliu um salame no Morumbi, hein? Parece, né? Eu não tô sabendo nada, não. Ah, e o Rames, hein? Você não falou nada, né? Você não falou nada. Eu não falei nada, por que que não vale a pena, ué? Então, aqui não é programa de esporte pra você tá falando, não, viu? Calada. Então, eu não tô falando, tá, pra tá isso falando, eu tô falando, seu imbecil. Você tá quando falando, sim. Quando você ganhou a Supercopa, aí você veio falando alguma coisa, hein? Não vem querer falar merda aqui, não. Tá, não vem falar merda aqui, não. Ah, você que tá falando, seu animal. Eu tô quieto aqui. R$50, ele escreve Santos. Sou alvinegro da Vila Belmiro. O Santos vive no meu coração. É o motivo de todo o meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no mais é a história. Um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. Tantan. O Santos pratica-se o esporte com dignidade, com fervor. Seja qual for a sua sorte, de
Se venci, vou vencer. Aê, o hino do Santos, né? Que no Morumbi parecia que jogou em casa e ganhou com facilidade do São Paulo hoje. Merecido. Por 1-0, né? Que é burro, né, mano? Quer que eu possa fazer o quê, mano? Tá, já tá reclamando do técnico, né? Não, o cara coloca um jogador ruim, o cara cabeceia, pra baixo. Nossa. A bola. Não, o cara já é a primeira vez, o cara não tira essa aquela praga. Eu quero te perguntar uma coisa. Também, a administração só pra uma bosta. Deixa eu te perguntar uma coisa. É normal isso aí. Qual o nome do técnico do São Paulo? Acho que você nem sabe, né? É a Caprini. Então, o Caprini. Você tem capacidade, eu vi ele na beira do campo, na hora que a juíza anulou de forma correta aquele gol. Foi correto. Que o cara levou pra mão. O pênalti e o gol. Apesar, de eu não achar, né, que a mão influenciou no domínio, porque a bola veio forte e meio que bateu na mão e na coxa, né? A regra diz que se a bola bater na mão independentemente, é falta. Então, mas não alterou a trajetória da bola, porque ela veio bem forte na coxa. Bom, não interessa isso, né? Não interessa. Mas a pergunta que eu quero fazer pra você é a seguinte. Você tem capacidade de usar uma calça colada igual o Cabrito? Ou Cabrini? Eu não tenho. Eu não sei de onde você tirou essa pergunta. Você viu como ele fica bem com uma calça colada? Da comissão técnica do São Paulo? Tava lá aproveitando a chuva, mano, não tem medo da chuva. Mas só isso que você sabe, só, mano. Então, né? Então, se você não tem essa capacidade, eu acho que você deve, né, entrar no casco do silêncio, né? Do casco do silêncio. Então, é por isso que eu tô quieto, mas você vai lá e fala, então, seu animal. Então, por que você tá falando? Você é o craque Neto agora? Você é o craque Neto? Mas você que é o craque Neto, então, você é o craque Neto pra ficar aqui enchendo o saco com o futebol? Você que aqui tá é futebol? Falando, seu cara de pau. Então, aqui é futebol, então cala a boca, cara. Velho. Cala a boca. Você não sabe. Aragão, vai se lascar, você velho. Não se... Tragão de bosta. E não é Sérgio Aragão, não. É Jorge Aragão, tá? Você falou merda. Tá, o cantor chama Jorge Aragão. Você falou Sérgio Aragão. Você é burro. Do mesmo jeito. É que você é idiota. É isso aí. Você é gordo do mesmo jeito. É porque é gordo. É por causa disso que eu tô falando. Animal. Gordofobia. Vou denunciar você. Aqui, denuncia. Boa. Aproveita também. Pode chamar também o juiz, mulher do Google. Rasputio, com relação ao relato do seu pós-treino, das duas umas. Ou você é conivente ou é incompetente. Você e o descanso de carroça que faz a live com você, o Jean Carlos. Ah, cala essa boca, tá? Cala essa boca e vai encontrar comigo amanhã, então. Tá? Na estação Jabaquara. Que eu vou dar-lhe um bom tapa nessa boca pra você ver, pra você aprender a me respeitar. Matheus Melgaco, né? R$5. Pix, muito obrigado. Fui no Comedy sábado, não tinha pó. Fica ligado, né? O Matheus Santos. Não, Comedy não tem pó, velho. Você mexe com esse negócio. Eu nasceu. Não vem me ligar esse tipo de coisa, não, vagabundo. Vai, sai fora, vai. Diguinho, segundo me falaram, tu tá no top 5, né, dos radialistas. É o Domênico Gato, o Emílio Surita. Daí diz que tu fica atrás só da Sônia Abrão e da Márcia Sensitiva. Aí tu tá em quinto, daí falaram que esse aí é o top 5. Boa noite, Laura do Carrossel. Boa noite, Bibi. Boa noite, Quadrilha. Sabe o que mais me deixa espantado? É a sua capacidade inacreditável, quase paranormal, de manjar rola. Você fez isso no Japão, você vive fazendo isso aqui, ninguém pode chegar perto de você com a calça apertada, que você já começa a medir o pau do cara. Cara, é desconfortável, você sabia que é desconfortável para as outras pessoas ter um gordão olhando no seu pau? Pelo amor de Deus, se controle um pouco. Nunca se controlou, né? Vamos seguir aqui, tem mais mensagem, mande a sua 11 963 41 18 73. Esse é o telefone da alegria, né, e da compreensão também. Quando você manda uma mensagem, você não manda a mensagem aqui para um aparelho eletrônico
ou para um WhatsApp web. Você manda a mensagem, sabe para onde? Para o nosso coração. You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. Gabriel, te dou até o mês de julho pra você montar uma banda, tá? E gravar um clipe. Ô, louco, vai montar uma banda? Quero ver você com uma banda, né? Você ter o seu próprio clipe. Ah, essa coisa toda aí, tá? Vai. Esse filho é da puta desse Diguinho, ele só comenta jogo do Corinthians, porque ele é corintiano. Por isso que ele não avança. Ele tem que ver a transmissão do Kleber Machado ontem no Real Madrid Leipzig. Ele não sabe bosta nenhuma, nada. Ele é Real Madrid Leipzig. Ele não sabe bosta de Leipzig. Ele entrou no Real Madrid Leipzig. Real Madrid Leipzig. O homem te fala, chama de burro e fala Leipzig. Legal. Diguinho Coruja, o meu primo foi no cover do Imposta Xota, do Modern Talk. Ele beijou ele na boca. Ele falou que o cabelo dele tem cheirinho de Neutrox. Olá, boa noite, Rodrigo. Rodrigo Muniz, eu sou seu fã, cara. Seu fã desde o tempo de rádio. Aqui é o Edgar. Sou seu fã número um, te acompanho desde a Band, cara. Cadê aquela galera, Diguinho? Aquela galera da rádio? Chama aí, Poeta das Estrelas. Chama todo mundo aí pra resenha de hoje, cara. Vai ser legal, vai ser divertido. Sou teu fã, satisfação. Um abraço. Obrigado, querido. Ô, Gabriel, me diz uma coisa. Você tá criticando o Carpini aí, né? O trabalho dele. Mas você já foi auxiliar técnico? Por quanto tempo de algum técnico aí pra ter experiência, né? Nossa. Já foi auxiliar do Luxemburgo, do Nossa. Filipão, né, Nossa. Do Cuca. Você já fez o curso da CBF. Nossa. Já foi auxiliar do Guardiola ou então Nossa. Até mesmo Nossa. Do Ancelotti. Porque você parece aí mostrar credenciais que você não tem para criticar o trabalho de um treinador, né? Nossa, então Maria. Você não passa de um bosta falando merda, Nossa. Né? Sem pudor algum e sem critério nenhum. Nossa. E você, não vai cuidar da tua vida? Você sabe o que significa se chamar torcedor de time lacrando de futebol? No Insta. Nossa, lá, e você não sabe? Instagram. Eu sou torcedor e eu tô preocupado com o meu time, eu não posso falar nada. Então tem que ficar calado e a mocinha não, e não, a não, não, não. Achar ruim? Não, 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 não. A partir do momento... Eu sou torcedor como qualquer um aqui, Não, véio. Senhor. Vai com... pra puta que pariu, eu não posso falar a nada. A partir do momento que você aparece num programa de 3 horas aqui, você já não é um torcedor comum. Você se tornou um jornalista. Tá, e você não pode. Não é jornalista, você agora não agora pode sou ter essa atitude agora, agora horrível que, agora a erva agora, que você está sendo. Por que é a parte do problema? Ah, então Sai você fora, está véio. Acusando o jornalismo de serem maconheiros, é isso? Não, não tô falando nada, não. Você tô falou. Ué, você vê agora você mesmo, falou. Você já tá vendo isso. Você falou, cara. Você agora. Não vê a TV todo dia? Você não vê as merdas que essa gente fala? Dá licença. Vou ligar pro Universo da UOL agora. Tá, pra... Ai, nossa, desculpa aí, seu amanhã, especialista, tá? Seu justiceiro. Tá, toma cuidado, né? Toma cuidado. Vai. Toma cuidado. Pô, Diguinho, de novo estava vendo o Yellow Stone. Chamaram de Bibi Lacombe, viu? Bibi Lacombe. Que Bibi Lacombe? Vai a merda, eu não acusei ninguém, não. Você é Bibi Lacombe, né? Ah, não me ofende, não, velho. Por que ofende, né? Você era fã dela até um tempo agora atrás. Agora vou ficar espalhando mentira agora? Ah, que mentira? Eu nunca espalhei mentira na vida? Imagina. Como não? Claro que você fala mentira. Certa gente aqui que tá aí também no programa já inventou mentira, né? Mas eu não inventei bosta nenhuma, não, velho. Que mentira. Tá que mentira que nós inventamos não, aqui. Só deixa no ar, né? É chumbo trocado, vai. Eu não tenho medo de falar, não. Só inventa mentira, fala que eu já roubei, né? Fala que eu já fui preso. Medroso. Não faz nada, né? Olha lá, a cadeia não sai da sua cabeça, né? Mas quem inventou essa mentira, eu só tô falando uma mentira que você falou, ué. Traz a música. Eu tô inventando também. Traz a música da Thaís Carla pra ele. Tá muito nervoso. Põe aí. Que isso, velho? Põe aí, ó, esse sucesso aí. Põe aí a. Põe a música nova aí, ó. Aí, pode pôr. Põe a música nova. DJ Leco, JPA e a maior do Brasil. É hit certo, né? Se não é seu corpo, você não tem que opinar. Aí, segura essa aí, ó. Se não é seu corpo, você não tem que opinar. Se não é seu corpo, não se esqueça. Ponha na sua cabeça.
Tá vendo? Tá vendo? Isso em qualquer... tá vendo, Vitor? Né? Não, né? Tá isso vendo? Aí eu tenho que ficar calado mesmo. Isso aí eu tenho que calar tá a boca mesmo. Não, cuidado, hein? Cuidado. Eu sei, eu tô ciente disso. Cuidado. Ah, é, mas olha, eu sou muito fã dessa música, né? Que música... Música bem boa, né, filho? Né? Música da... arrebenta. Essa você tá preocupado com teu time? Você é torcedor? É, o que que isso mudou na tua vida? Por que você não se preocupa em terminar o ensino médio? Por que você não se preocupa em aprender nossa, a ler? Nossa, velho, olha isso. Por que você não se preocupa em terminar o ensino médio? Por que você não se preocupa em terminar o ensino médio? Por que você não se preocupa em aprender a ler? Por que você não se preocupa a ter uma profissão, fazer um curso técnico? Nossa. A parar de falar igual um animal, a parar de gritar, nossa. A parar de dar a bunda pra velho? Hein, seu filho da puta? Seu desgraçado, seu merda, seu lixo. Opa! É, e você, caramba. Né? E você, em vez de você cuidar da porra da tua vida, né? Passou. Em vez de você ficar dando o cu aí quando você for chifrado, né? Passou a ser, é, hein? E também, né? E você também não vai cuidar desse teu cabelinho aí de seda aí? Passou a ser em você. Seu pau no cu. Espanou, hein? Espanou, sentiu. Você tá tipo, claro. Meu, eu não posso responder mais nessa merda. Agora a resposta agora é sentir. Se lascar, baleia. Fala, ô Império da Banha. Boa noite. Cala a boca. Cara, você é um descarado, mano. Você é um vagabundo. Tá, gordo do galeto, gordo da pizza. Ah, otário. Seu vagabundo, ah, tá? Ladrão, se era pra você estar malhando, era pra cala você estar ganhando velho, muito. Cala você tá aí, ó, engordando de novo. Engordando? Caralho. Engordando? Engordando o seu nariz. Nossa. Tá? Do nossa. Dia que eu fui pro médico, eu perdi mais 3,8 kg, seu filho da puta. Hoje, opa, opa, tá, hoje eu quase sucumbi, aí, tava fraco. Como é que você fala uma merda dessa, seu desgraçado? Vai desenrolar essa língua primeiro. Filha, cara, pra cuidar, pra criar. Seu vagabundo, você não pensa nela, não? Hein? Seu descarado, seu feiticeiro, macumbeiro. Sai fora, velho. E chupa rola, safado. Tá, cai fora. Safado, não. Olá, muito boa noite. Aqui quem fala é Serginho Faria Lima. Ó, Serginho aí, olha, ó. Olha, eu não sou São Paulino... Mas eu gostaria de concordar com o Gabriel Alves. O treinador simplesmente não enxergou o jogo desde o primeiro minuto e escalou muito mal. Filho da puta. Treinador desgraçado. Ele não é São Paulino, filho. Serginho não é... Eu só tô concordando. Serginho... Aí, ó, que legal, velho. Faria Lima não é São Paulino, mas concorda com você democraticamente, vai. Olho no lanche. É... É dele, Diguinho, mais conhecido como Canjica. Branco, redondo e com buraco arrumado no meio. Põe de novo esse áudio. Nossa, que mara. Opa, deixa eu baixar pra não apagar o melhor áudio da semana. Né, melhor áudio da semana, vamos lá. Aí. Olho no lanche. É... É dele, Diguinho, mais conhecido como Canjica. Branco, redondo aí, e com buraco arrumado no meio. Olha aí, ó. Filha da mãe, hein? Filha da mãe. Que vagabundo, olha aí. Vagabundo mesmo, hein? Vagabundo mesmo. Vai, vamos lá. Tem mais mensagem. Vai mais do Google. Ah, me rasga sem dó. Vai, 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 sai. Eita. Fazer uma pergunta aqui, pode andar de pneu macio na frente e duro atrás? Time vagabundo de São Paulo aí fudeu meu bet hoje. É, o Santos é bem maior mesmo, do São Paulo já caiu no Paulistão, time pequeno. Ai, Harumi, alisa essa pizza na minha barriga. Pois é, o cara aparece num programa aqui de 3 horas dando opinião esportiva e quer ser considerado só como torcedor. Nós temos aqui o nosso próprio Mauro César Biqueira. É, então, é, vai, é. E o senhor pau no cu que pensa que é um fodão, vá, merda. Eu falo do jeito que eu quero, a gente tá na democracia que vocês saibam, não. Eu posso dar minha opinião, se você não gosta, foda-se. Você tá na momocracia, filho? É democracia que eu falei. Momocracia, né? Que é isso, velho? É, deixa eu ver aqui, é... Aqui, ah, não, ele tá colocando errado, filho. Tem aqui um recado já. Já tem uma situação bem difícil, né? Bem difícil. Mas a gente vai conseguir reverter isso aí, tá bom? Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. Deixa eu deixar isso certo aqui já. Pronto, agora sim. Mensagem. Vai. Boa noite, Diguinho.
Puta merda, hein? Quarta-feira aparecem uns ouvintes lendários, assim. Que mandam uns áudios que dá pra perceber a marca do remédio que os malucos estão tomando ou deveriam estar tomando, né? Jesus abençoa. Não põe ainda. Aí, obrigado, mulher do Google. Ah, muito obrigado, né? Diga como você se sente na academia. Normal, velho. Não tem... Não vou dizer que não tem uma emoção, mas eu sei que eu preciso, né? E eu vou amanhã de novo, filho. Causa dos músculos, né? Que você vai emagrecendo, mas você vai prejudicando os músculos. Então tem que manter, né? Aí eu vou voltar lá amanhã. Vai, a mensagem. Diga onde é a academia, não interessa. Não interessa, vai. Olha só aí, quando você tava discutindo com o Bibi, você falou pra ele assim, fale uma mentira que eu já contei. Você quer, tipo assim, desde o rádio, aquele tipo, aquele affair com a Nelly Furtado? Opa, aí não. Isso aí, já senti inveja. Porque eu namorei a Nelly Furtado, né? Ela me deu um beijo entre aqui e aqui, ó. Né? Então isso já é um namoro, né? Um namoro. Boa noite, Chiguinho. Só passando pra desejar uma boa noite pra todo mundo aí. Um bom programa, tá bom, meu querido? Um abraço. Que boa noite, vá se ferrar, velho. Lascar, velho. Não. Homem do Google. Não. Que. Eita, Ferreira eita. De Maryland. Eita. Boa noite, irmão. Boa noite pra você. Boa noite. A Homem do Google não mostra aqui, depois a mostra. Né, desculpa. Boa noite aí, tá, perdão. Aí, tá, desculpa. Tá, me desculpa mesmo. Bom, Posso pedir uma licença? Dá um espacinho no seu coração pra mim. Filho, não é nenhuma desonestidade não, mas tem um tempo que a gente não fala dele. O gato Larry teve um problema na coluna, tá precisando fazer academia. É a emoção, o gato... Tá precisando fazer academia, mas ele não tem roupa pra ir na academia. Então, quem puder ajudar, né? Total fica aí R$210. A gente vai comprar, porque teve início de ano, né? Material escolar pra comprar pros gatos, pros filhos dele, né? Tem 4 filhos, né? Então não dá pra financiar. Então quem puder ajudar, manda o Pix que a gente vai repassar e vai ficar tudo certinho, tá bom? Muito obrigado aí pela compreensão de todos desde já, mas pode mandar. Aí você põe Cat de Larry, tá? A emoção, né? O pessoal bem emocionado aí, né? Quem puder, né, fazer a boa, por gentileza, né, pode ajudar aí, né, nunca é demais, né, nunca é demais. Se vocês deram presente de aniversário para um desgraçado, né, vamos dizer assim, acho que não custa ajudar o Ick, né. Ick não, desculpa, o Larry, filho, o Larry. Eu falei errado. Porra, velho, vai lá. Ferreira de Melo tá me tirando, Diguinho? Não. Não, foi sem querer. Não, velho. Eita. Não.
Boa noite, Chiguinho. Só passando pra desejar uma boa noite pra todo mundo aí. Um bom programa, tá bom, meu querido? Um abraço, tchau, tchau. Botei de novo, um abraço. Ô, irmão, que coisa boa, né? Que a gente tá vendo o Gato Larry de volta aí. Eu vou ajudar, tá? É, meu pai é dono de uma franquia Centauro, vou custear tudo aqui pra não, ele, não, tá? Não, quero, dá não. R$500 em material esportivo não, pra ele, pra contar a academia. Não, não. Boa noite, Papa Bacon 16. Cara, eu me emociono toda vez que você mostra o Gato Larry aí, né? Mas por que só a gente, né, tem que ajudar? Por que não o Gabriel também, né? Que tal, Bibi, você vender esse PlayStation pra ajudar o Gato Larry, meu irmão? Ah, não, é roupa, o pessoal só ajuda. Boa noite, mãe. O que, que vai ter pra jantar hoje? O cu do teu pai. Vai lá, mais um aqui. Ah, me passa teu endereço aí, eu tô cheio de roupa aqui, é, lookinho de academia, não que é não nova. Me serve mais, que eu emagreci muito. É, você tem o tamanho de um gato? Não, é, então. Pô, tô cheio aqui, um monte de sacola, cheio de roupa que não me serve mais. Eu vou mandar aí pro gato, não precisa ficar pedindo dinheiro aí, não. É, não, mas não cabe, né? Ele é um gato, é justamente a roupa pet. Boa noite, Diguinho. Como é que ficou a história do cavalo com asa, que uma vez no programa do meio-dia, tu falou pra, falou que estavam pedindo ajuda humanitária pra ele? Ele voltou a voar? Como é que foi? Faleceu, a gente já contou essa história aqui. Boa noite, um sabugo no pedaço. Você é bem golpista e esteronatário, né? E vagabundo, e pilantra. Vende seu Game Boy verde aí. Ficar pedindo dinheiro pra gato. Ah, eu sei, o gato pra casa do caralho. Pra casa do chapéu, vagabundo. Não quer dar, não dá, velho. Mas não critica não, tá? É, se, ah, se você não quer fazer, não faz. Mas não atrapalha quem cai no... Quem vai ajudar, tá? Não atrapalha quem vai ajudar. Beleza? Tá, otário. Vai. Ah, aguentar... Aguentar essa gente aí, nossa, filho, me irrita, viu? Me irrita. Bom, a Insider Store, ela está com a promoção. A promoção, né, que você compra, usa meu cupom Diguinho12, 12% de desconto para você em todo o site da Insider, tá? Ah, inclusive tem kits, por exemplo, com 6 camisetas Tech T-shirt. Você coloca lá o Diguinho12, tem desconto para você, é um desconto bem legal, né? Você pode montar lá no carrinho cueca, bermuda, camiseta. Sempre vai ter um kit legal para você. Não só roupas masculinas, também roupas femininas. Ah, roupas íntimas masculinas, roupas íntimas femininas também. Da hora, viu? Da hora. Para você praticar esporte, são as melhores roupas do Brasil. Roupas com tecnologia, sempre evoluindo tecnologicamente. Tamanho até o XXGG de camiseta, por exemplo, né? Você que tá acima do peso aí, pode ter a sua. Tem cor preta, cor cinza, meio marrom, meio, é, como é que fala? Meio vinho, branca, azul. Muito bacana mesmo, tá? Compre a sua camiseta Tech T-shirt, né? Que é a camiseta, né, que tem, é mais macia, duas vezes mais macia do que a camiseta de algodão. Não precisa ser passada, é só você colocar no corpo, que ela vai modelar no seu corpo, não desbota com o tempo também, regula a temperatura, e o mais legal também, tudo é legal aqui, mas anti-odor, né? Anti-odor, não fica aquela proliferação de bactérias, as bactérias que causam o mau cheiro, tá bom? Então use o cupom Diguinho12, 12% de desconto, né? Compre cueca, compre camiseta. Você mulher, tem a calcinha, sutiã, roupa de academia. Vai ser bem bacana, tá? Diguinho 12, 12% de desconto Insider Store. Aliás, o link está no chat e também o link na descrição em todos os vídeos, né, que a gente termina o programa, tá? Se você ouve no Spotify, Deezer, todos esses negócios aí, aí você entra no YouTube aqui e vê, tá bom? E tem o QR Code aqui na tela que fica aparecendo a todo momento, Diguinho 12, tá bom? Tá bom! Vai. Ô, seu filho da puta. Tchau, um abraço. Olha lá, mais mensagem. Me desculpe, Diguinho, mas eu vou ter que lhe entregar. Cara, por que você não fala que você pagou o fisioterapeuta do Gato Larry? E por isso agora só tá precisando do dinheiro da academia, cara. E esse povo te julgando. Tudo de ruim coração esse pessoal. Ah, eu nem ligo. Tá, se eu for ficar pensando, né, o que as pessoas pensam, né, filho? Eu não vou ajudar nenhum gato, nenhum cachorro, né, nenhum ser humano. Ah, olha aqui, ó, Wellington. Ah, Pix, obrigado. Ah, diga, você é o Cream Cracker Neto. O Hector Bonilha, também tenho medo de chuva com trovão. Vem cuidar de mim, vem Ismael Jaléu Gazal e...
Bibolete é tão ruim que faz a gente ter saudade do Mike. Nossa! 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 Tá abafado? Tira a benga da garganta, é que você tá abafado, viu? É, tira a benga da garganta só pra. Pô, tava de fone aqui, eu não tô ouvindo aqui, mas quer que se dane aqui, meu? Ah, tá, se lascar, não, não gosto daquilo. Ah, se lascar, velho! Ah, olha aqui, o Luiz Felipe, ninguém toca Voyage, Voyage. Em homenagem a um amigo meu que é lobo e ouve o programa, né? O Luiz Felipe, obrigado, Luiz Felipe. Matheus Melgado, R$5. Tia Zezé Orca, já tem a data do show de março. Quando vai começar a vender o Márcio Raposo? Vou avisar aqui. Boa noite, Guinho. Você já viu que o Bibi de peruca parece o Patrick Hernandes, né? Até pinta é igual do clipe. Born you be alive. A Sueli Merendeira, contra o Bibi pegar o controle do Play 5 dele e ficar lambendo. 50. Pra quê, velho? Que coisa idiota, velho! Ai, meu Deus! O controle? Então coloca só o vídeo da moça lendo a mensagem do Bibi dos soldados. Não quero que dê problema pra vocês com o negócio. Bruno, não, eu vou colocar, Bruno. A gente já vai colocar, tá? Denúncia seríssima. Contra o Gabriel, né? O Macarrão Cartoon, o Rony Pereira também. Rony Montador do Rio, quanto pro Bi pintar tinta irritante na cara, não entendi. Pro Gato Léo, toma esses 200 pilos, Carlos Henrique. Não, tem R$2 aqui, né? Tem R$2 aqui. Você tá enganado, você mandou errado. Manda certo, aí faltou uns zeros. Lá. Boa noite, ô padre do Empadão. Ô Diguinho, eu tava escutando uns programas antigos e eu gosto bastante de ler, né? E vocês falaram do livro do Toy Story, mas eu procurei e não achei, rapaz, só achei os filmes. Se puder passar certinho o título do livro. Não lembro disso. Eu não lembro. Eu não sei de livro de Toy Story, nada. Sinceramente, não sei. Tem um livro da Pixar, né? Antes da Pixar ser vendida pra Disney e virar uma merda. Mas tem um livro da Pixar, né? Né, filho? Né? Olha aqui. Você acha que a academia tem muitas gostosas, atrapalha na concentração do treino? Não, tirar o foco, acho que tira qualquer homem do foco mesmo. Mas do jeito que tá hoje, velho, você tem que ficar meio... Não sei, né? Porque aqui eu não tô muito em academia, né? Tal, nessa parte. Isso, aí, pode responder, né? Você. Aí. Pode responder você, tranquilo. Que bom que você, né, respondeu, velho. E aí, paizão, como é que você tá? Cara, eu tô à vontade de comer o seu cu. Você poderia me ajudar com isso daí? Não sei quem... É muito pra te pedir, mas esse seu cu vicia. Boa noite, Sinfrônio Alimentado. Cara, seria top, seria épico se tivesse um programa com o Murilo Couto e o Pablo Marçal. Uma competição de quem é o melhor coach do Brasil. Então, aí manda pro Murilo Couto, então. Né? Por que você tá mandando a sugestão aqui? Eu não entendi. Bacana, mano. O Nilo Couto, ele não assiste aqui. Você não manda pra ele, né? Ah, só no DM, né? Manda pra ele. Você mandou... Foi mal aí, tá? Ô, Chuquinho, quando que é pro Gabriel raspar a cabeça e escrever Dalai Mama na testa dele e falar que ele virou budista? E quanto ao gato Larry, eu tinha um gato chamado Barry, que era do mesmo tamanho, ele ia fazer uma competição... Mas ele acabou morrendo, então seria muito bom que o Larry vestisse a roupa dele. Larry! Ô Rodrigo, não esconda não, cara. Mostra essa foto, coloca no ar aí. Até paguei o superchat, eu vi que você ignorou. Mas ó, essa aqui é a foto sem edição, antes de vocês esconderem ali um monte de tranqueira, esse monte de porcaria que você tava comendo lá. Nossa, mostra aí, vagabundo. Quem você fica mentindo pra sua audiência, realmente. Tá aí ó, a foto real. Nossa, é essa aí. Nossa, bicho, você fez essa montagem aonde? Boa noite! Feiticeira Cassandra, que você não pega o pagamento do Bibi e transfere pro gato Larry pelo menos um mês? Já vai ajudar ele muito.
Ai, que mentiroso, velho. Olha que artificial ali, é uma batata, um hambúrguer. Grave. Ah, vamos olá, seguir. Velho. Diguinho, você não respondeu. Não duvido muito não, viu, meu? As gostosas atrapalham ou não? Não, eu não reparei em ninguém. Né, filho? Eu não... É certeza disso? Absoluta. Ô, Sapo Boi, uma curiosidade aqui, cara. O que esse merda do Bibi faz, cara? Esse maluco não sai de casa não, porra. Acho que ele só sai pra ir na fila do Bolsa Família, né, pra pegar lá o benefício dele, né, como todo petralha de merda, filha da puta, e pra roubar também, né, porque também todo petista, né, que se preste tem que fazer um ganhozinho na rua, né, em cima dos outros. Boa noite, Harry Potter Maionese. Olha, na moral, mano, sai um idiota que eu acho que era o Mike daí, e entra outro imbecil, que não sabe nada, com nada daí. Se você colocar o palhaço amendoim, ele entretém mais e ainda entende de futebol. Coisa que esse imbecil não sabe. Eu não sei como é que esse moleque tá vivo ainda. Sustentando com R$50 que você dá por mês pra esse idiota. Eu não concordo com você. Eu acho... Olha o que tá aqui, ó. Sei lá, a quinta linha de notícia do UOL. Do papai e mamãe ao anal. 7 jeitos pro travesseiro dar um up na transa, filho. Ah, nossa, olha lá, o travesseiro. Isso tem a ver com transa agora, velho? Pera aí, velho. Lógico que travesseiro se... Caralho, Bibi. Que é isso, cara? Eu só tô falando pra falar, bicho. É que eu não tenho experiência. Por isso que eu tô falando esse tipo de coisa. Porra, velho. Olha lá, o Mar Alder tá certo. Quem nunca comeu um travesseiro, né? Você eu, tá por exemplo, muito... por enquanto não, né, meu? Mas deve ser uma boa ideia usar, mano. Filho, não. Mas às vezes pra deixar mais alto a mulher, assim, Travesseiro é uma arma poderosíssima, né? Às vezes ajuda. Você se precipitou, né? Não sabia, viu? Não, velho. Olha é lá. Por isso que eu tô falei desse tipo de coisa, porque é que eu não sabia, né, meu? O cara que não tem nada, né, meu? Olha aqui, ó. Upgrade no papai e mamãe. Pode ser um ou dois travesseiros. Basta colocá-lo sobre o quadril na hora do sexo. Você vai ficar com a região pélvica mais relaxada e exposta, fazendo com que a penetração seja aprofundada e, ao mesmo tempo, confortável. É uma maneira de turbinar o clássico papai e mamãe. E também dá uma ajudinha extra aos homens que tem um pênis muito pequeno e muito fino. Ah, agora ninguém vai admitir que faz isso, né? Tá vendo? Até o último, penúltimo parágrafo tava indo bem. Agora, quando falou... Olha lá o cara, ó. Diguinho, eu comprei um travesseiro da Pillow Comfort e comi ele. Não, mas não é pra... Ó, de 4, bem relax. Olha lá, essa é a matéria, filho. Aqui, ó. Sentada numa boa... Travesseiro embaixo da bunda eleva o quadril e torna a inclinação necessária para penetração. Tem várias dicas aqui, né, que envolvem travesseiro. Várias. Vai. Travesseiro é bom. Você coloca na lombar da mulher, né? E aí a pélvis dela fica meio levantada. E aí facilita para você, catucar ali o ponto G, então funciona assim, viu, cara? Filho, porque eu li isso aqui, porque tá na capa, né, do site aqui, ó, caramba. Não tem muita coisa relevante, não. Big Brother, olha lá, uma lutadora morreu, né, mas não conheço. Aqui a... Esse aqui eu não conheço também, filho. Esse eu não conheço também. Ah, e futebol, né? Esse aí é futebol. Vai, mensagem. Vai. Ô, Diguinho, uma nova forma aí de empreendimento, cara, pra você. É você, a mulher do Google, fazer uns travesseiros com a foto do Bibi, né? E vender pra gente passar a pica. É uma boa forma de ganhar dinheiro, viu? Obrigado, cara. Obrigado, viu? Obrigado. Um abraço aí pra você. Filho, eu vejo isso aqui com certo inconformismo, sabia? Tem uns assuntos bons, né?
Será que é por causa do carnaval ou não? É por causa do carnaval, não, né? Não tem nada, né? Sexo, normalmente bagunça, já não tem, né? Aí no carnaval é pior. Sexo, né? Bagunça, né? Aí, ó. Essas coisas todas, ó. Aí, tô errado, mano. Puta que pariu. O governador de Goiás anunciou um sorteio de filhotes de cachorro pra seguidores, né? O cachorro dele deu cria e ele vai fazer um sorteio nos cachorros. Nossa, hein? Ai, caramba. Esse papo no almoço, né? É, fazer um sorteio pros meus seguidores, né? Pra dar comer, não é a família, pra não contrariar o pai, né? Extremamente sem graça. Ai, pai, é uma boa ideia. Mas daí pensa que ele não vai dar cabo da ideia, mas ele acaba aqui, né, realmente fazendo. Vai lá, tira a foto, posta os cachorros. Não põe nenhuma regra, né, de como que vai entregar o cachorro, essas coisas todas. Ah, Diguinho, gol do Corinthians. As apostas não me interessam mais, né? Que infelizmente a bosta do São Paulo acabou com a minha bet, né? Acabou com a minha bet. Eu tinha apostado, eu tinha colocado uma dupla ainda, hein? Tinha colocado São Paulo em empate, né? Por jogar em casa, vim de uma derrota. Eu achei que São Paulo ia se dar bem, mas acabou que dando errado, né? Perdeu. Mas hoje, pro Campeonato Paulista, por exemplo, filho, é uma rodada ruim de se apostar, porque tá chovendo muito em São Paulo. Quando chove em São Paulo, altera muito os jogos de futebol. O jogo fica feio, né? Não sai, não tem progressão, os passes, o campo fica ruim. Então, você vê, o Corinthians tá jogando em Ribeirão Preto, agora tem um monte de poça. Por isso que o Corinthians tá ganhando, não precisa tocar a bola. Por isso que... Aí deu dois chutão lá. Ah, não, a bola entrou, então é por isso. Então é muito ruim. É, você numa aposta num dia de chuva interfere muito, né? Tem que pensar bem. Por isso que você perguntou se eu tinha bastante travesseiro antes de vir, né, Harumi? Não. Não, eita, pô. Não. Eita. Travesseiro todo mundo tem, né? Você tem travesseiro, Gabriel? Tem, mano. Tem aqui, se precisar aqui, tem umas três aqui, tranquilo aqui. Ah, tem três, boa, né? Aliás, aí tá fazendo frio? Você tá de blusa? Não, aqui tá fazendo frio. Aqui tá fazendo aqui uns 12 graus aqui, mano. 12 graus? Se amanhã por dia vai estar 17. E você mora, 17? Tipo, nas montanhas, assim? Né? Nos... Ele sempre está com frio. É, tá louco, meu. Você tem problema. É que eu gosto mesmo. É vestimento mesmo que eu gosto mesmo. Ah, não, mas é meu perfil, já 12 sabe, graus é pra andar sem camisa. Não é pra andar desse jeito. Nossa, lá, tá 19. Imagina você andando aqui, que maravilha que você ia ficar, né, meu? Olha lá, porra. Tá 19, a médica falou que tá 19, né? Você tá mentindo. Não, mas eu gosto de usar nesse sentido, eu gosto de usar aqui. Eu não posso agora? Agora vamos ficar agora querendo ser os estilistas agora pra falar o que eu tenho ou que não tenho aqui. Ah, me incomoda, viu? Me incomoda. Mas você deveria... Dane-se, velho. Dane-se, você ficar de preto todo santo dia aí, ninguém fala nada. Desgraçado. Aqui, ó. Tem algum Larry cachorro? Eu não ajudo o gato, só se fosse o Bibi. Não fala meu nome. R$5, ô louco, alguém aí não quer saber. Luiz Fernando, olha, R$50. Ele pagou pra você lamber o controle aí, filho. Oh my God. Né? É. Porra, velho. Eba. É, ele vai. O que vocês ganham com isso, velho? Só, meu, você não gosta do Red Dead? Você não eu tá... gosto, eu tô gostando. Vai pegar. É só uma lambida no controle. Estelionatário do esgoto, bafo de onça da Disney, né? O Jean Carlos. É, obrigado, é muito legal o que esse programa faz pelo Gato Larry, tá aí minha contribuição. Jonathan Pousa, R$5. O Rafael Barlat, R$10. Dinho, boa noite, feiticeiro Escarlate, mulher do jogo. Quanto pro Diguinho girar ao som da trilha de Interestelar? O Marcos Vinícius. Ah, não, velho. 150. Não, cai fora. Vai, sai daqui, é muito legal. Bibi só usa o travesseiro pra morder a fronha no motel. O Mutranzinho, o Guilherme também. O livro favorito do Francisco é Coxa, Crime e Castigo. Obrigado, né? Fazendo uma alusão a Crime e Castigo. Boa noite, Igor, Três Canais do Panamá. Wilson José, fala pro Bibi parar de falar merda. Cara, tá parecendo um cotonete, quer dar opinião, vagabundo. Nossa. Vai! Vai. Boa noite, Charles do Browning. Ô, Bibi, você que não foi lá, não chegou lá ainda, né? Só te dou uma dica. Travesseiro na lombada mina. Vai por mim, cara.
Eu tenho que concordar com você, Diguinho. Esse negócio do Gabriel ficar sempre de casaco, isso me incomoda muito também, me incomoda bastante. Porque eu fico imaginando que deve ficar fedendo pra caramba, ele suando com esse casaco, esse calor, cheiro de CC. Ah, eu não gosto também não, cara. Dá muito nojo. Ah, tem muita... e também eu não gosto quando você fica indo lá pra Zumba lá e não fica toma postando banho. Lá de Zumba. Nossa, então quer dizer que você quer mandar na mulher, né? Ah, e vocês querem mandar em mim, né? Nossa. Ah, e vocês querem agora. Nossa, eu não posso falar, mas vocês podem. Não, mas você quer proibir Cadê ela de ir na Zumba? Você é proibido de ela ir na Zumba? Ô, amigão. Você quer fazer da Zumba ficar se mostrando na internet também, né? Aí não pode, né? É, então aí pode, eu vou passar a acreditar. Eu não posso usar a bota num abuso. Eu vou passar a acreditar. Vai passar vergonha, aí, pode. Ei. Eu vou passar a acreditar que você... Mantém sua mãe trancada há 8 anos aí, que é o que falam, né? É que é isso, velho? Tá louco? Deixa eu manter ela trancada aqui. Do jeito que você falou, parece que o boato é verdadeiro. É verdade, mas se lascar, tá aí mais uma mentira. É, não sei. Tá doido? Agora eu não sei se é mentira ou verdade. Deixa eu pôr aqui, vai. Rodinho, só complementando o que eu falei aí do travesseiro, quando você for... fazer isso, né? Não use o seu travesseiro, não, porque senão ele vai ficar todo molhado. Né? No dia seguinte você acorda com dor de ouvido. Um abraço. É, dor de ouvido é um negócio sério, né? À noite, principalmente, né? Tem que lavar. Tomou banho, tem que. Esse negócio de travesseiro não dá certo, viu? Eu tenho um pênis pequeno, falaram que ia facilitar e piorou pra mim. O que que eu faço? Cara, não tem tratamento pra aumentar pênis, né? Não tem, você não vai tomar um comprimido e seu pênis vai ser maior, não sei. E outras, tem que ver, não sei se tem tratamento ou não, mas vai no urologista ver, ou no, não sei qual, o médico do pinto é o urologista. O urologista é para mulher também, né? Ver o negócio da urina, a infecção, essas coisas assim, enfim. Ah lá, tem cirurgia, viu? Bota uma prótese, claro que tem. Nossa, muito. É pintologista, né? Que o Macarrão Cartão é um pintologista. É, muita gente aqui falando que tem solução. Ou seja, tem pessoas que já abraçaram esse tratamento aí, hein? Né? De aumento de pênis, né? Mandem detalhes, por gentileza, tá? Boa noite, Gordair José. Boa noite, Bibi. Bibi, eu quero te passar um conselho, cara. Esqueça das mulheres, esqueça. Parta pra travecada, cara. Travecada. Obrigado. É uma palavra boa pro YouTube dar uma brecada na gente, né? Ah, vai lá, mais um. E aí, pai? Tu tá onde? Ah, tô aqui botando café das meninas, pai. Ah, você não disse que ia passar lá em casa? Eu só lamento por você, viu, pai? Fique na paz. Obrigado. Ah, vai lá, mais um aqui, mensagem ao vivo pra todo o Brasil. O que que é? Não, tem que pagar pra lamber aqui. Eu posso lamber aqui o controle aqui? Não, espera. Nossa, espera. Tá doida pra lamber. Ei. Que é isso, velho? Calma aí, ei. Não, é que pagaram, velho. Gabriel mandou uma foto dos travesseiros dele aqui. Põe no ar, vai, meu Deus. Assim, os travesseiros do Gabriel aqui, pode pôr, vai. Boa noite, ô filezão escolar. Cara, sinceramente, eu espero que você tenha guardado as roupas que você usava antes da cirurgia, porque é visível aí o seu aumento de peso de novo, né? Você tá no vídeo aí, a gente fica olhando em casa e claramente você ganhou peso, você engordou de novo. Então não bota as roupas fora, que com certeza em 3 a 4 meses você vai voltar a usar elas. Pô, valeu, um abraço. Obrigado, valeu. Olha aqui, olha, aí a cama do Gabriel. Olha, você tem 3 travesseiros mesmo, né? Tem um ali perto do ventilador e tem 2 ali perto da parede. Olha que legal, filho. Que isso, velho? Não é muito diferente, mas podão. Que isso, velho? Não é tão exagerado assim, pô. Precisamos tirar. Precisamos dar uma lavada no lençol, né, filho? Uma lavada no lençol. Quantos você usa coberta ou você usa edredom, hein? Coberta? Eu uso mais edredom, já que aqui é frio, né? Tem uma coberta e um edredom que eu uso aqui, mano. Que eu fico dormindo aqui, mano. Uhum. Tem dias que fica frio mesmo, né? Que é o jeito, né? Que é uma cidade aqui friorenta, né? Que tem muito frio, né? Sim, então sim. Tem que forrar, né, meu? Já que eu não tenho forro aqui no teto, tem que aproveitar, o né? O que ajuda mais no frio?
pergunta importante que eu vou fazer agora, tá? O que esquenta, você que vive numa cidade friorenta, igual você acabou de dizer, o que esquenta mais no frio? Um bom chá ou uma boa punheta? Olha, velho, o chá não esquenta mesmo não, velho. Quer uma punheta mesmo, uma punheta bem batida, velho. Uma ou duas em 20 minutos, bicho. Bom, você fica quentinho aí durante 2 horas inteiras, velho. Ah, entendi. Isso você pode falar que é verdade, mano. Embaixo da coberta. Aqui, já era. É, esquenta o sangue, né? Essas coisas todas, né? Né? Fora o prazer que mesmo, porque eu já fiz uma vez no frio, mesmo, tava menos 2 graus aqui, meu. Consegui aqui bater uma aqui, velho. Esquentou, velho. É, fora é, que a pessoa que tá com você também fica bem satisfeita, né? Receber... Que pessoa? Que tá do meu lado? O quê, velho? Eu fiz isso aqui sozinho, né? Experiência de sozinho, né? Ah, não sei. Se tiver uma mina aí do lado aí pra... Eu não sei. Eu já fazer não... uma amiga aqui pro pai aqui, né? O pai aqui tá... Aí, ó. O pai quer uma ajuda, né? É uma ajudinha, né? Pai quer uma ajuda. Pai quer uma ajuda. Vai. Ô Diguinho, beleza? Sim. E aí, Bíblia do Google, aqui é o Capixaba. Feliz Ano Novo. Rapaz, eu falando de aumento de peso aí, mas lembrei do ratinho, uma vez levou um homem lá que fez uma. Ratinho deu uma prótese peniana pro cara, o cara atrás do biombo lá mostrou o cara mexendo na prótese. Muito doido, velho. Aquele tipo com sombra fica. Ai, saudade de carnaval da manchete. Cara, nessa eu tenho que concordar com o Gabriel, meu. Uma boa punheta, esquenta quando é frio, faz até você dormir muito bem à noite, viu? É, se você não bate, né, uma bronha antes de dormir, o seu sono fica muito prejudicado, cara. Ô, Diguinho, só me diz uma coisa, cara. Segunda-feira eu te mandei um áudio falando boa noite e tal... É, dando boa noite pra vocês. E aí você falou, ó, cara educado, não sei o quê. Dessa vez te mandei áudio, você mandou me fuder. Não. É, aí vem um monte de gente manda áudio pra você, te xingando, não sei o quê. Não, é... E parece que você gosta mais, cara. O negócio é ser hostil com você? É isso que você quer? Não, que a diplomacia acabou agora, então, né? Não acho é. Que... Aí a gente... Eu ia te mandar esse áudio um pouco antes, mas não deu tempo. Só pra saber como é que funciona o esquema aí com você. Não é, que eu já tava numa onda de ficar nervoso, que as pessoas estavam me chateando. Aí eu nem fiz distinção do áudio. Não, mas não é essa não. Não tem sadismo nenhum, não. Ô Diguinho, eu acho que esses travesseiros aí que você acabou de mostrar é do cativeiro onde a mãe dele tá presa, viu? Que ele fica mantendo ela lá em cárcere privado. Grave. Grave, hein, filho, né? O evento bosta, velho. Tá é louco? Grave, grave, grave. Ô, filho, é uma pessoa acabou... Você quer trocar de travesseiro ou não? Olha, velho, da minha atual situação, que tá tudo ruim aqui, mas você já tá nas últimas aqui, mano, eu aceitaria trocar, velho. Então, assim, então você acaba de ganhar. Quem mandou aqui, ó? Ele até mandou... Ah, aqui, ó. Danilo não. É esse de cima, meu amigo, aqui. É esse mesmo. Ele chama Herbert, ele mandou um pix pra gente. Não, o telefone 1822 tá lá. Ele te deu 2 travesseiros, ó. Um marrom e um mais claro. Olha que legal, filho. Uau. Nossa, obrigado. Um pra você dormir aí, abraçado, porque você é muito sozinho. E um pra você deitar a sua cabeça e ter um sono. Esse vai molhar. Excelente aí, tá vendo, ó? Esse é da hora, hein, filho? Nossa. É coisa boa, né, meu? Vai que chegar, pá. Pra... Fico muito feliz, muito obrigado. Médico, passa o endereço do Gabriel pra ele. Olha. Passa o endereço do Gabriel pra ele. Médico, Google, você que tem acesso. Não precisa, sumiu. A mulher do Google perdeu, mas obrigado, velho. Não, quero. Olha, fico feliz. Eu quero pedir uma coisa, Médico, você que tem acesso à conta do PlayStation, porque você empresta. Pra ele, né? Senão ele não teria um jogo pra jogar. Tenho. Quantas horas ele ficou no videogame hoje? Só pra saber. Tá? Quero saber, porque isso tá ficando bem desagradável. Tá? Vou tirar foto aqui. Tá bem desagradável. Quero ver nesses últimos dias quanto que você tá no videogame. Que eu não quero ver você prejudicado, tá? Não quero ver você se dando mal na vida. Eu tô jogando aqui, eu tô aproveitando. Ué, agora eu tô aproveitando mais Ghost of Tsushima. Se eu deixar, eu fico até umas 5 da manhã jogando, velho. 5 até as 8 da manhã. Não, minha Google vai ver e vai mandar aqui. Eu quero ver. Ah, não precisa, cara. Se tiver precisa, muito, eu vou tirar o videogame de você. Eu tô aqui, tô disposto. Tá, eu vou ligar pra sua mãe e tirar essa merda de você.
Aí, que atira essa merda, você não vem cá falando isso pra te falar pra cima de mim não, vagabundo. Eu vou ligar sim, tá, eu vou ligar. Vai ligar? Você tem o número dela agora que eu não sei? Não sei? Eu vou ligar sim, velho, vou ligar. Tá, tá com medo, né? Vou ligar. Tá sem graça, você tá sem graça. Aqui, ó, então se está muito calor, não dá ânimo de bater uma. Ah, não dá não, né? É, olha aqui. Vai lá, mensagem é, ao vivo, né, pra todo o Brasil. Pode girar, filha da puta. Nunca mais vai falar mal do filme. Ah, mano. É, do... é, vai ter que girar, né? Girar, vai ter que girar. Aí, trouxa. Peitou tomando rabo. Marcos Vinícius de Rosa Farias, né? E você é um amigo excelente, né? Um canal musical. Nós nem somos amigos. Tá, a gente nem é amigo. Oh my God. Oh my God. Ah, falou tarde demais, né? Ela falou que quem vai ter que girar sou eu. Não fica feliz não, meu do Google. Tá. Quer trocar por peruca do Gabriel e batom? Ele pinta não, a cara. Não, não precisa não. Precisa não. Não, pagou pra você. É intransferível. É, você vai ter que girar, hein? Ah, então eu tô entendendo, Diguinho. Você não gosta de diplomacia, né? Você gosta de 50 tons de pica, né? Você gosta de ser maltratado, humilhado, apanhar nesse bumbumzão que você tem, né? Toma, vadia, toma! Você gosta de prendedor de roupa no bico da teta também, né? Você é um devasso, um per... Ô, mama chupeta, cara, meu pai mandou um áudio, tu ouviu, tu completamente ignorou, seu filho da puta! Só pra ver que... Ah, cala a boca, desgraçado também. Você e seu pai, tá? Você e seu pai. Nossa senhora, velho. Tá? Sempre me respeita. Que pariu, meu velho. Um dia aqui complicado. Olha lá. 68 horas Red Dead Redemption. Que, quantos livros você não leria em 68 horas? Mas escolhe. Soul Park é um jogo horroroso, 22 horas. E Ghost of Tsushima. Esse já... Ghost of Tsushima só faz 2 dias. Então, 20 horas, ou seja, é praticamente 10 horas por dia. 10 aqui, horas ó. Por dia, velho. Não fica inventando patifaria, não. Não, agora eu não posso, agora eu tô proibido agora de jogar. Eu vou procurar uma configuração pra vocês não verem essas bosta, porque puta merda. Eu não posso fazer nada, não posso jogar. Porra, velho. 110 horas jogando. Não, o que que tem, velho? O que que tem? Eu não posso jogar, não? O videogame é de quem? Grave. Mas, cara, agora eu tô proibido de jogar meu próprio videogame agora, porque os fiscais aqui agora vão fiscalizar tudo. Você não quer ler um livro? É que eu não tenho tempo, velho. Ah, não eu tem tempo? Eu tenho que jogar, velho. 68 horas e um... Eu tenho que jogar o Red Dead ainda. 68 Porra, horas e um, 22 horas em outro e 20 em outro. Você não quer ler um livro, não? Aqui, ó. Não, eu tô tranquilo, cara. Pra mim, eu tô na extrema tranquilidade, tô em paz. Quem, quando eu jogo esse jogo, eu tenho tranquilidade, eu tenho paz. Esse videogame pra esse filho da puta, ou seja, ele não sabe mais o que é ter vida, ele não quer ter perspectiva, ele não quer estudar, né? Se você, ó, transforma essas 110 horas em aulas no Duolingo, você estaria falando uns 4 idiomas já. Tá uns 4 idiomas. Tá, se você essas 110 horas no Duolingo, você estaria falando 4 idiomas, no mínimo. Tá, no mínimo. Coisa feia. Exato. Feia, velho. Coisa agora feia. Eu tô proibido agora de jogar meu próprio videogame, tá, que filha agora, da puta você vocês é. Agora porque enchendo o saco. Se eu me fuder ou não na minha vida, eu tô aproveitando. Isso que se chama Nossa. É aproveitar. Diz que você jogar um negócio que você nunca jogou na vida. Eu fiquei quase 20 anos sem jogar esse jogo, só ficar vendo. Agora, quando eu tenho oportunidade, vem você ficar enchendo o meu saco agora. Nossa, olha aí. Ah, merda, desgraçado. Olha aí, eu né? Eu tô aproveitando. Bom, tá bom. É, tem gente que não come picanha, filé mignon e não sai roubando açougue. Isso é a mesma coisa que... Eu nunca roubei nada. Eu nunca roubei nada. Você que inventou essa idiotice. Aí até hoje eu tô aqui ficar aturando essas pragas falando merda. Fica replicando o que você fala. Vai, tira isso aí, vai, tira isso aí. Vai. Olha tira isso aí, desgraçado, vai. Vagabundo. Vai lá. Mensagem. Ô, Diguinho, eu tô vendo aí seu empenho em educar seu filho, né? Falando pra ele aplicar melhor o tempo dele ao invés de ficar jogando, né? Pra ele aprender até outro idioma.
E você, quantos idiomas você já fala, hein? 12. Só pra saber também. 11 ou 12, você, né? Você dá um exemplo pra ele, né? Eu falo Esperanto. Esperanto, inglês, japonês, que eu aprendi em 22 dias no Japão. Em 22 dias. Porra. Aprendi coreano, por conta do K-pop, que eu amo demais. O espanhol, que é aqui perto, que eu ia pro Paraguai antes. Eu era sacoleiro junto com meu tio. A gente vende autorama e carrinho, vários idiomas, né? Vários idiomas, vai. Oi, Tiquinho, aqui é o Gohan. Ah, eu queria dar um exemplo pro seu filho, porque eu estudo muito, a minha mãe me obriga, né? Não deixa nem eu brincar. Mas aí, assim, eu vou me tornar um médico, mas ao mesmo tempo eu sou forte, igual o meu papai. Então eu tenho tempo de treinar, eu tenho tempo de estudar, eu sou alguém na aí, vida. Ó, Gohan. E o Bibi é o quê? Não é nada. Ah, eu não aguento isso. Mas meu papai, que orgulho. Nossa, tava vendo aqui que o Cariani postou aquela vergonha que você fez eu passar, né? Quando você me implora pra eu parar na padaria, né? Eu querendo ir treinar. Imploro? E você implorando pra parar na padaria. Aí eu parei, deu aquela merda, né? E o tanto de bosta que você fala, sabe? Cara, não dá pra andar com você, não, velho. Não dá pra andar com você, não. Uma puta queimação de filme da minha parte. Queimação não de filme? Não dá mesmo. Velho, beleza, velho. Então, se eu contar o que aconteceu na pizzaria, sabe? Isso é coisa de canalha. Isso é de canalha, ficar acusando os outros. Tá acusando uma coisa que você faz, não eu. Tá? E você que tava pressionando pra ir em pizzaria, não eu. Tá, de jeito nenhum. Vai. Mensagem, vai. Põe no ar aí. Fernando Dias Ribeiro. Oh my God. Que é? R$50 Pix. Vamos ver aqui o que é isso. Ainda tá fazendo aqui. Pronto. Cadê? Esse aqui, né? Vai. E aí, Diguinho, beleza, mano? É o Fernandão aqui da França, como é que você tá? Tudo bem? Então, irmão, é o seguinte, eu fui aí em dezembro, né? E acabei encontrando seu irmão, que você tava viajando. E na ocasião, cara, eu entreguei pra ele algumas lembrancinhas, uns salames de javali. E também entreguei pra ele, foi 15 litros de azeite. No caso, 5 litros é pra você, 5 litros é pra ele. E os outros 5 que é para entregar pro Danilo. Só que até agora eu não recebi a confirmação de se o Danilo recebeu ou não esse azeite. Eu não Toda recebi vez que nada. Eu pergunto pro seu irmão, ele desconversa, ele para de me responder. Inclusive, ele ficou de me enviar um boné, já faz um mês e pouco aí ele não me envia esse negócio. E assim, o boné não tem problema, mas o azeite eu gostaria de saber se o Danilo recebeu ou não. Eu não recebi. Se tem como você avisar não ele. Ou senão eu vou pedir pro Emanuel Alves pra avisar ele que vocês estão com o azeite dele, porque. Ei, amigão. Teu irmão não quer me responder, eu tô achando que isso aí já tá. Irmão. Tá com cara de outra coisa. Irmão, não. Eita. Irmão, não, eu não. Você não me envolva nessa, que eu não tava no Brasil. Eu tava bem longe do Brasil. Então, assim, eu não peguei nada de azeite, né? Você tá acusando... Não. Você tá indiretamente me acusando de roubo de azeite. Né? Então, assim, é grave. É grave. E eu não posso ser responsabilizado sobre isso. Eu não tava aqui. Você mesmo fala no seu áudio. Depois, você sutilmente me acusa de bandidagem. De roubar azeite. Eu não vou roubar azeite. Tá? Não tem essa, não. Pelo amor de Deus. Ô, Diguinho, eu tô emocionado demais, meu. O Coringão acabou de meter 4-1 no Botafogo de Ribeirão, meu. Fora de casa, assim, entendeu? E o Yuri Alberto fazendo gol, meu. E o Yuri Alberto tá com a mesma média de gol do Mbappé nos últimos dois jogos, Bibi. Ô, Bibi não, o Diguinho. Foda-se o Bibi. O Bibi tomou um cacete do Santos, time de segunda divisão em casa. Vai tomar no cu, Bibi. Caramba, hein, Doug, fome. Além de roubar a colher do Danilo, agora tá dando de roubar azeite. Porra! Você é um larápio sem vergonha. Eu não roubei nada. Um cleptomaníaco. Não tem vergonha não, ladrão. Não bandido. Você é um bandido. Da pior espécie. Ah, tem azeite em casa.
ficar roubando azeite, tá maluco, cara? Rodrigo, sabe o que eu tava avaliando, cara? Que o Bibi, quando se refere a buceta, ele fala pré-checa, né? Eu tenho uma dúvida, Gabriel. Você foi criado por quê? Por dois operadores de câmera da Manchete? Pré-checa, cara? Tem que falar grelo, buceta, delicinha, a Sim. rosinha, a beiçudinha. Pré-checa. Boa noite, Margazine Marmita. Cara, já acabei de falar pro Danilo aqui a questão do azeite aí. 5 litros, tá avisado, irmão. Eu não. Um abraço aí. Eu não roubei nenhum azeite, tá? Não roubei nenhum azeite. Respect. Nossa, velho. Não roubei azeite nenhum, isso é mentira. Bobagem pesado. Ô, Diguinho, se eu não me engano, não é a primeira vez que você rouba azeite, não. Acho que você já roubou mais. Roubou assim, você não entregou pro... Roubar é uma palavra muito forte, né? Você, sei lá, às vezes esqueceu de entregar pro Danilo. Acho que já é assim. Eu, por mim, você não entregava azeite nenhum pra ele mesmo, não. Mas tem que olhar isso, cara. Tem que olhar isso. Eu tenho espiões espalhados pela cidade. Falaram que você entrou aqui e pediu 2 galetos pra você. Como é que você me come 2 galetos de mim? Conte-me mais sobre isso. Como é que você faz bariátrica e come 2 galetos? Cadê o... Quem fez isso? Vergonha, hein, Baleia? Quem fez isso, mulher do Google? Quem fez isso? Jeffrey. Dumber. Desgraçado. Ele pesquisa, cara. Fala, Diguinho, tudo bem? Jeffrey. Eu fiquei sabendo de umas histórias aí. Ô, Bibi, é verdade que você só aguenta até 15 centímetros de piroca no seu cu? Mulher do Google, eu preciso muito ir no banheiro mijar. Você deixa o Gabriel aí, ele aproveita e lambe o controle, tá? Preciso muito. Eu já mexi a minha perna no máximo aqui pra tentar suportar a vontade de mijar. E eu não tô conseguindo mais segurar. Tá difícil. Beleza, então. Filho. Vai lá, sua tação. Assume aí. Tá, vou assumir essa nave da alegria, hein, guardão. Pode ir à vontade aí, mano. Você vai ver que vai ser uma pura diversão quando você voltar, mano. Você pode ter certeza. Vamos lá, mano. Enquanto o gordão aí vai aproveitar fazer a sua mijada aí, máquina. A sua mijada, né, diária. Vamos continuar tocando, né, esse bonde da alegria, né? Que todo mundo gosta, né, quando tem esse gordão aí na faixa aí. O gordão tá tentando me educar, né? Mas eu não vou parar, né, mano? Joguei um monte de jogos aí, tô me divertindo, nunca fiquei nessa. Ai, vou ficar aqui, não vou jogar, meu. Vou aproveitar. Sempre vou aproveitar. Isso que é da hora, mano. Lambi. Tá bom, né? Então com essa música aqui, vou lamber, né? Essa música vai, safada. Tá bom, eu vou lamber. Vai. Patrulha linda. Ah, que maravilha, hein? Coisa gostosa, né? Tá com gosto bom. Beleza, né? Vamos continuar, né? Tocando essa coisa boa, essa coisa linda, né? Começar a tocar os áudios aí, depois disso aqui, mano, pô, nojento da porra. Mas beleza, tamo aí e vamos continuar com essa maravilha. Não, o microfone não, o microfone não! Ai, meu cu! Ô, Digui, esse cara aí do azeite aí, porra, já deu azeite, já deu, velho, agora pra que ficar cobrando? Voltamos a 2022, parece que é um flashback que tá acontecendo. Puta que pariu, mano. Não, é que daria no fim do ano aí, o Vinar deram aí a parte aí do azeite aí, mano. Parece que o gordão aproveitou, mano, até a última gota, mano. Ó o gordo safado dele, mano. Ele se paga disso, mas ele não é não, mano. Ele pegou mesmo, mano. Subtraiu mesmo. Gordo idiota, velho. Sei lá. Ah, eu acabei de jantar. Eca! Que nojo. Eca! Mas sei lá, calma, bucho. Agora eu fico falando eca agora toda hora. Você fica mexendo no seu caldeirão aí durante o dia aí, fica enchendo o saco de noite. Sai fora, ô. Ai, caralho, vou gozar no seu cu. Pô, mano, fazendo cara de nojinho pra lamber o controle, hein?
Em menos de um mês tu vai ter que estar lambendo a xereca da mina lá, cara. Não pode fazer essa cara de nojo aí, não. Ô, Bibi, eu e você temos conversado bastante, né, pelo Instagram, meu irmão. Eu posso mandar pra você uma foto da minha pica, velho? Ah, se fudeu! Vai se fuder, ceguinho! Ah, merda! Não é porque tá com você fica mandando coisa pra mim, não! Desgraçado! Tá louco, voltei. Voltei. Aí, ó. Já foi bom, hein? Eu fui conferir na cozinha pra ver se tinha alguma coisa. Eu não sabia, mulher. Tem um azeite lá que botaram, tá? Olha, velho. Botaram esse azeite lá. Não fui eu que peguei. Mas assim, eu tô tão. Eu nem cozinho mais, assim. Tava lá, tá? Mas assim, eu não sabia da existência desse azeite, tá? Não sabia. É um vidro bem bonito, por sinal. Então é verdadeiro, então é o que o cara disse, então. Mas deixaram não, aqui. E eu não sabia. Não sabia. Mas se é de propriedade de outra pessoa, eu vou devolver. Tá? Eu vou devolver. Não sabia mesmo. Vai. A mensagem. O Emanuel Alves me ligou aqui, meu brother, e disse que um amigo nosso aí da França, né? Aliás, um abraço pra ele aí. Desculpe, não sei seu nome. Amigo. Mas um grande amigo aí da França, que eu nunca vi na vida, mas é meu amigo, me deu 15 litros de azeite e você sumiu com tudo, tá? Engraçado que hoje você comeu pizza de graça às minhas custas, tá? Até levou pizza pra casa. Você não... Tá? Ei. Você não pagou, não. Na hora de me dar o azeite, você não dá. Eu quero meus 15 litros de azeite, seu filho da puta. Eu quero meus 15 litros de azeite, tá? Eita. O que é meu, o que é seu. E os 15 litros de azeite são meu. Você vai, amanhã a gente vai no na áudio. Academia e você vai levar esse azeite. Não, amigão. Você vai levar o azeite. Eu quero meus 15 litros de azeite. Vagabundo, ele falou 5 litros de azeite, tá? O vidro tem 500 ml de azeite. Eu não recebi 15 litros de azeite. Tá louco? Onde eu recebi 15 litros de azeite? Você cria um mundo na tua cabeça, né, e joga uma responsabilidade pesada pra cima de mim, tá? Não, senhor. Não adianta nada, né? Tu pegar a marca original ali que tu recebeu, importado e tal, do azeite, e depois vai pro Danilo e devolve pra ele uma marca Galo, aquela lá do... La Cocineira. Tipo, não faz sentido nenhum, sabe? Isso aí é esculhambação. Cara, você nem sabe o que você tá falando. Olha a merda que você tá falando. Você faz uma suposição e você fala com uma carga de verdade. E não é verdade. Não é verdade. Tá? Não é verdade. Vai lá. Uma vez, um cara do Mercadão deu um azeite pra eu entregar pra ele. Eu falei isso aqui, tá? Mas só que ele entrou às férias do The Noite, ele foi pros Estados Unidos e o azeite acabou acabando. Por quê? Porque eu tenho uma filha que come salada. Então, acabou que... as pessoas como... Enfim, acabou usando. Mas era pouco, era um vidro de 500 ml. Ladrão! Saco. Ladrão! Agora é a hora de você contra-atacar de um evento que aconteceu aí pouco recentemente, de uns Joy-Con que você teve aí perdido, né? Agora é a hora de você se besuntar com esse azeite, se embrulhar em papel celofane e tirar foto e mandar pra ele. É agora, seu momento de brilhar. Vamos lá, o Fernando Dias, né? A gente já ouviu esse aqui, mulher? É esse que me acusou, né, o Fernando? Já o sim. O Fernandão da França. Olha, tem mais aqui, Pix, né? O Wagner, Diguinho, quanto você quer pra beber um fio de azeite? Ah, toma no seu cu, velho. Não. Nossa, velho. Não. Aí não, né? 250. Não. Eu não vou fazer. Olha aí, hein? Ah, se fuder, mas aproveita, velho. Hein? Beber vai azeite? Sim. Não, nem fudendo, vai. Ah, vai se fuder, gordão. Vai tomar bem no meio do teu cu gordo aí.
seu filho da puta. Eu ia te defender aqui, falando que o Danilo não é bem-vindo aqui, que ele tem que se fuder, tem que tomar no cu dele. Mas aí vem você, seu gordo filho de uma puta desgraçado, e vem colocando a culpa do azeite na sua filha. Porra, falando que ela comeu na salada, comeu azeite toda, vai se fuder, seu gordo escroto filho da puta. Vai tomar no meio do seu cu, tá colocando bom, a culpa véio, na tá sua bom. Filha, que não tem nada a ver com isso. Tá. Ô, gordão do azeite, você é um safado, você acabou de admitir que roubou o azeite do Danilo. Eu não roubei. Roubou colher e roubou azeite. Você não tem vergonha de admitir em rede nacional que você é um ladrão de azeite, vagabundo e safado e salafaio? Eu não roubei azeite. Ah, Diguinho, uma vez... olha só, uma vez minha mãe viajou e eu fiquei na casa dela para cuidar dos cachorros e do gato que ela tem. Cuidei e ela ficou um mês fora, ficou viajando pela Europa junto com as amigas. Quando ela voltou, eu usei o azeite e o vinagre balsâmico dela, porque eu tava morando lá. Ela me fez comprar outro, velha desgraçada. Além de eu ajudar com os gatos e cachorro, ela ainda me fez comprar um azeite que era caro e, segundo ela, não era para eu mexer. É verdade, né? O velho é maldita também, né? Mas vai se fuder, velho. Tá cuidando do gato, do cachorro dela, vem, né? Cobrar azeite, coisa mesquinha também. Boa noite, Guinho. Pelo que eu vi ali na fotografia ali do... sobre onde o Gabriel dorme, né? Eu pergunto pra você o seguinte. Aquilo ali é uma cela de cadeia ou é o quadro Bibi mesmo, certo? E outra coisa, eu acho que o que pode, vamos dizer, esquentar verdadeiro o Bibi é o Tigrão de Itaquá em cima dele, tá? Daí... O Tigrão de Itaquá, então ele. Mas ele esquenta o Bibi de boa. Ele que eu com nem... cobertor, põe um áudio de novo aí. Que eu não entendi o que ele falou. Vai, põe de novo. Boa noite, Guinho. Pelo que eu vi ali na fotografia ali do. Sobre onde o Gabriel dorme, né? Eu pergunto pra você o seguinte: aquilo ali é uma cela de cadeia ou é o quadro do Bibi mesmo? É. Certo? E outra coisa, eu acho que o que pode, vamos dizer, esquentar verdadeiro o Bibi sim. Tigrão de Itaquá em cima dele, tá? Daí o Tigrão de Itaquá, então ele, vamos dizer, esquenta o Bibi de boa, com o cobertor cobrindo os dois aí. Eu me perdi um pouco, põe de novo. Boa noite, Guinho. Não, vamos ouvir. Pelo que eu vi ali na fotografia ali do sobre onde sim. O Gabriel dorme, né? Eu pergunto pra você o seguinte, aquilo ali é uma cela de cadeia ou é o quadro Bibi mesmo, certo? E outra coisa, eu acho que o que pode esquentar verdadeiro o Bibi é o Tigrão de Itaquá em cima dele, tá? Daí... O Tigrão de Itaquá, então ele. Mas ele esquenta o Bibi de boa. Com o cobertor cobrindo os dois. Você entendeu, velho, Gugu? Caiu minha internet, não ouvi. Põe de novo. Boa noite, Guinho. Pelo que eu vi ali na fotografia ali do. Sobre onde o Gabriel dorme, né? Eu pergunto pra você o seguinte, aquilo ali é uma cela de cadeia ou é o quadro Bibi mesmo, certo? E outra coisa, eu acho que o que pode, vamos dizer, esquentar verdadeiro o Bibi é o Tigrão de Itaquá em cima dele, tá? Daí o Tigrão de Itaquá... Agora eu entendi então, melhor, né? Mas ele esquenta o Bibi de boa. com o cobertor cobrindo os dois aí. Caraca! Não, beleza. Agora entendi, né? Eu já me perdi um pouquinho, vai. Ô, Diguinho, sobre essa situação do azeite aí, eu só tenho uma coisa pra te falar, meu amigo. Que você tenha uma feliz quarta-feira, tá? É o que eu desejo pra você, sinceramente. Que todo mundo deveria falar, né? Ô, meu amigo, cara, se você não teve um derrame e tá falando desse jeito, vá pro médico que você tá tendo. Tá certo? Tem coisa errada aí.
Não tá normal essa velocidade de pensamento. Com essa dicção, gostei, cara, ele na... ou você já teve um derrame ou você tá tendo ele agora. Corre pro médico. Vai. Fala aí, ô Cláudio Azeite. Reinaldo Azeite Verde. Cláudio Azeite. Chama junto de Cláudio Azeite. Respect. Respect. O cara mandou 30 garrafinhas dessas de azeite. Aonde você colocou 29 garrafinhas dessas aí? Ah, deixou só pra finalizar, né? No cu do seu pai, tá? Botei no cu do seu pai, tá? É o tipo daquele... Meu cu! Meu cu! Caraca, você foi muito. Foi muito previsível nessa, né? Ai, ai. Vou jogar golfe no Switch, né? Vai. Vai, põe aí a mensagem. Vai. Que delícia! Esse seu jeito aí que você ficou quando ouviu esse áudio, isso me assusta muito. Esse tempo que eu tô aqui, às vezes que eu vi você ficar desse jeito, foi só ladeira abaixo, cara. Foi só ladeira abaixo. Com esse teu radar aí. Ah, filho, muita gente sumiu daqui, né? Daquele pessoal maluco, né? Pessoal mais maluco. Mais gente assim, aí, né? Que o nosso mais tá participando sumiu, né? Sumiram e muito, né? Sumiu. Não aparece mais, hein? Verdade. Não, se eu falei que sumiu, não aparece mais. Você tá falando a mesma coisa que eu? Que não, só tô falando que eu não sei se vão aparecer, pô. É isso que eu tô falando. Pera aí. Você é idiota, velho. Não, não sou idiota. Tá? Não sou idiota. Eu só tô dizendo que você tá sendo burro. Não, né? Tem opinião. É que eu não tenho opinião? Vai se lascar, mãe. Falando bosta. Essa pinta. Que pinta o quê, velho? Pode ver que eu olho pra minha pinta, velho. Vai se lascar. Você... Sofra aí, ó. Sofra aí. Deixa eu só pegar o um negócio aqui na gaveta, meu, rapidinho. Vê a pinta dele aí, ó. Aí. Ok. Eu tenho a minha pinta. Pode ficar olhando a minha pinta, velho. Bando de maníaco, velho. Agora não posso ter mais pinta, agora não posso ter mais nada, não posso ter nariz grande, não posso ter nada. Porra, velho. Você dá pinta. Eu sei que eu tenho isso aí, eu sei que eu tenho essas coisas. Desgraça. Você dá pinta. Eu não dou pinta de nada, não, velho. Não vem você ficar falando do bosta, não. Vai chupar a piroca dele. Ah, porra, vai se fuder, velho. Mas que bosta, meu. Se lascar. Por quê? Tem que aguentar esses anos agora. Caralho, agora essa desgraça tem coleção dessas bosta. Aí eu tenho que ser obrigado a ouvir. Mas tem que me fuder. Gabriel, você foi cagar, desgraça? Não, porra. Tá aqui. Eu fui. Olha aqui, ó. Tá bom, hein? Eu tenho aí, mano, as mãos, hein? É um joguinho aí, mano. É, eu não vou entregar nada. Meu, Danilo Gentili tá me cobrando Game Boy, mas ele nem gosta, né? Não sei pra que vai ter, né? Tem pra jogar, né? É, esse é bem difícil de encontrar, viu, filho? Do Pokémon. É raro, mano. Depois você ia ficar com ele, mano. Não. Tá zerado, ó. Zerado. Zero bala, hein, mano? Vai jogar só pra esfregar na cara, ó. Ia ser doido, mano. Foi no plástico, é. É, você queria ter um desse? Queria, né, mano? Mas era muita expressão minha, né, mano? Já que eu tenho o PlayStation 5, agora tá tranquilo, né? Mas queria ter, mano, pra colecionar, né? Mas seria uma boa. Arruma uma namorada no Japão, então. Ah, nossa, tá bom, desculpa! Desculpa! Nossa! Ai, não sabe... Desculpa aí, seu sortudo! Desculpa aí! Nossa, velho! Não precisa esfregar na minha cara, não! Caramba, velho! Toma essa aí, otário, é isso que você merece. É aqui, ó, pera aí.
Deixa eu guardar meu Game Boy aqui, filho. Aqui, eu não tô nem Game Boy nem namorado, você fica esfregando na minha cara, velho. Tem PlayStation 5, né? Agradeça a Deus, viu? Agradeça a Deus, mas o Game Boy, o jogo, custa 3 vezes o seu PlayStation 5. Só pra você saber. É, eu sei, porque é colecionável, bicho. O negócio é raro. Porra. Diguinho, o videogame que a Juliana Bond te deu. Ela nunca me deu um videogame. Tá louco? Ah, deu um videogame pra você. Nossa. Tá maluco, cara? Você tinha umas comendo merda, caralho. Tá, não, tá louco? Nunca, nunca, nunca. Ah, mentira. Mentira, mentira, mentira. Vai. Ô, oh, boa noite, Olga, Bombom, Giovanni. Cara, você falou de... Idiota. Respeito. Que bosta com isso. Eu ri porque ficou uma bosta. Muito ruim. Genial, velho. Nossa, que coisa horrorosa, velho. Ficou ruim essa. Você, olha, outrora você foi um destaque nos apelidos. Mas essa realmente você errou muito a mira. Vai. Ô, boa noite, Olga, Bombom, Giovanni. Cara, você falou desse pessoal que sumiu. Pra mim, o melhor era aquele... Não sei se era Alisson, mas eu lembro que ele era gremista, que ele vinha aqui no programa. Ele passava a tabela de toda a rodada do futebol do dia, assim. E da Europa. Eu achava aquilo lá sensacional. Eu ganhava meu dia com o áudio dele. É, ele sumiu. Ah, ele falava, era Alisson. Não era Alisson, era Alisson. Que ele falava, eu sou o Alisson, eu sou esquizofrênico. Mas eu gosto muito de futebol. Lembra disso? Ele era esquizofrênico. Ele... Eu acho que a galera do chat falou. Ele falava o mesmo texto todo dia. Todo dia. Eu sou Alisson, eu sou esquizofrênico. Que eu torço pro Grêmio há muitos anos. Há 17 anos eu torço pro Grêmio. Fala de quem é o Leão do Rio? É Ibson, é o nome dele. Não sei, eu não lembro mais o nome dele. Mas era um menino assim mesmo. Ah, vai. Fala de quem é o Leão do Rio, tudo bem? Legal. Não tá bem agora, né? Eita, porra. Agora não tá bem. Fala de quem é o Leão do Rio, tudo bem? Escatena é tão gostosa, mas tão gostosa. Legal, tchau. Não vai falar dela aqui, não. Vai. Cara, eu só fiz uma matemática aí dos azeites só, cara. Não precisa ofender. Eu sabia que meu pai é falecido, cara. Já faz 7 anos que ele morreu. Espero que seu pai e sua mãe estejam vivos. E a gente não desejar o mal dele. Meu pai tá, mas tá quase lá, né? Minha mãe tá bem. Ah, enfim. Mas não me importo não, viu? Não me importo não. Seu pai também não se importa mais, também não entende mais nada. Ele tá aqui? Não tá aqui, né? Você tá reclamando do quê? Você não vai me intimidar não, falando que seu pai morreu. Já era a hora dele, dane-se. Vai. A hora, né? Oi, Bibi, boa noite, tudo bem? Tira essa camisa aí pra eu ver esses músculos. Um beijo. Nossa! Olha, olha que delícia, filho. Olha, velho. É isso aí, hein? Põe o áudio de novo. Fica até sem jeito, fica aqui até tímido, né? Não, põe de novo, põe de novo. Aí, ó. Aí, ó. Oi, Bibi, boa noite, tudo bem? Tira essa camisa aí pra eu ver esses músculos. Um beijo. Eu beijo pra você também, gatinha. Porra, velho. Fiquei até sem jeito, mano. Pô, até esquentou um pouco aqui, né, mano? Com todo o respeito, olha, mano. Porra. Pô, me desculpa aí, mas vou ter que fazer, né? Que a donzela pediu, né? Mostrar aqui os músculos do pai aqui, mano. Pô, velho, vou até tirar aqui, mano. Pô, o que é isso, deixa mano? Deixa eu ver. Pô, velho. Porque o pai aqui é forte aqui, ó. Os músculos aqui do pai aqui, ó. Aqui, ó. Fala pra ela, vem aqui deitar no meu peito, danada. Vai, fala. Vem aqui deitar no meu peito aqui, sua danadinha. Vou deixar, aqui, vai, ó, improvisa. Vai, filho. Não. Improvisa. Vai. Aqui, ó, pai, aqui tá tudo bem. Aqui, ó, vou fazer flexão aqui, ó. O pai aqui é louco. Vai, improvisa, vai. Sensual, quero ver sensualidade. Vai. Aqui, ó. Vai, Gabriel. Que maravilha, aqui é pro teu pai. Aê, vai. Fala com ela, fala com ela, porra. Quando eu bati aí, cara, tô bem no esquerdo. Aê, fala com ela, fala com ela, filho. Ah, vem aqui. Tá na tua mão. Vem aqui, minha piranha, aí, tá, vem aqui, minha piranha. Tá louco, velho? Tá louco? Tá maluco? Isso. Ah, não, a minha que te manda um negócio, vem minha piranha, tá louco? Pô, velho, eu me empolguei, porra! Desculpa!
Pô, velho! Porra, você também é burro, hein? Ô, caramba, velho! Eu me empolguei, porra! Desculpa! Caralho, mano! Ah, não dá, Gabriel. Sinceramente, você é... Porra, velho! Não, você é de mim aqui, porra! Caramba, velho! Pô, eu demonstrei aqui no negócio aqui, mano! Porra, velho! Que isso? Eu me empolguei! Desculpa! Empolgação de homem, velho! Então, mas, meu... Quase não aparece mulher aqui. Aí vem você e estraga. Você estraga. As pessoas te chamam de cabaço. Olha lá, respect girl. Mas que cabaço, velho? Eu tava empolgado, eu me empolguei. Não pode empolgar, não? Tira isso aí, vai. Tira isso aí, vai. Tira isso aí agora. Vai, agora. Agora, tira isso agora. Vai. Essa merda aí, vai. Tá tudo certo, vai. Vai lá. Vai, sério! Sensual, quero ver sensualidade! Vai, Gabriel! Que, ó, que maravilha, aqui é pro teu pai! Aê! Vamos lá. Quer dizer, quando os caras mandam você se vestir de boneca, quando os caras mandam você fazer o tio Petute, você faz. Agora, quando a menina manda você tirar a camisa pra mostrar os seus seios para ela, aí você não tira. Fica fazendo essas caretas abestalhadas aí. Enfim. Agora, depois desse esfrega, gostaria de te fazer um pedido, meu amigo Bibi. O Vasco foi muito prejudicado no jogo de hoje. Não gostaria de falar aquela palavra começada com R para não prejudicar o canal. Então faz um chupisquinho pro Verrete, pra ele se acalmar. Ele tava muito nervoso. Aprenda. Aprenda, né? O Vascaíno, né? Trazendo. Foda-se você, é a bosta do teu Vasco, velho. Tá. Ah, pra puto que pariu. E quem é você pra falar pra tirar a camisa? Você usa a camisa dentro da água, cara. Aprenda, rapaz. Tá falando o quê, velho? Aprenda. Se enxerga, rapaz. Aprenda. Ele é mais velho e é advogado, ok? É. Você é o quê? Você tem OAB, por acaso? Eu vou ter que aprender a dar roupa. Você tem OAB, por acaso? Tá, vai. Ô, irmão, mandei esse áudio aí acima, o corte do que o Bibi falou, como forma de vá, né? Porque ele claramente fala pro teu pai, ou seja, ele tá sensualizando pro pai da menina. É. Como sempre, né? Toda vez é a mesma coisa. Isso aí, mano, você é chato decepção, pra caralho. Velho. Vai tomar no meio do seu cu, cara. Ele tem percepção, ele é chato. Ele é chato. Porra, meu. Quem tem percepção é chato pra você. Quem tem percepção é chato pra você. Porra, bicho besta. Vai aqui o VAR aqui pra você. Do Maquenga. Vou lascar, velho. Tô querendo aí entrar nesse ator maravilhoso aí, meu. Começar com... Mas seria uma boa, velho. Mas tá te dando. Tá te dando. Eu tô começando a maneira pra ele conseguir fazer o jeito que ela... Ó, a B do Vascaíno significa o arrombado da Bahia. Diguinho, boa noite. Conte pro Bibi Boqueteiro vestir a peruca, camisa do São Paulo, passar batom e dizer que é a Kenga do Santos. O Anderson Leandro. Eita, 150. Porra. Wagner Corre, boa noite, Mamusca. Sabe me dizer o preço para quebrarmos ou queimar o PlayStation 5 do Gabriel? Pablo de Araújo, Leal Dias. Diguinho, bora fazer contato com o pessoal da Pillow Comfort para ajudar o Louro José no programa com travesseiro, né? O Pablo, obrigado, Pablo. Deixa ele aproveitar o PlayStation 5. Olha onde mora, para ele perder esse PlayStation 5 é rapidinho. Renan Roque. A Bibi passou 68 horas jogando e batendo punheta. Cérebro já deve estar atrofiado. E Orlando. Óbvio, e Orlando Levino mandando essa mensagem aqui pra gente. Ah, bonito, hein, bariátrico? Vi um vídeo no canal do Cariani agora há pouco. Você estava comendo escondido na padaria da Paulista. Que vergonha. Espero que seu seguro de vida esteja ativo, pois a Raíssa vai precisar. O Felipe R, R$20. Bate na boca, desgraçado. Ah, gordão do galeto, pançudo, ladrão de azeite. Você é uma vergonha. E Orlando Levino, Juliano Pereira, R$10. Pode repetir o áudio sobre esquentar o Bibi? Eu não entendi. Vou repetir. BN, azeite soriano, Bibi é Nino. Cara, não entendi nada, Eduardo Camargo. Alessandro Scalope, na minha época a gente instalava o videogame na sexta depois do Band Kids e colocava na caixa na hora do Fantástico, né? O Guilherme, o Francisco. O pai e a mãe mandava desligar, né? Ia começar a semana, mas eu não desligava não, viu, filho? Né? Sempre dava um jeito de ligar o videogame na semana, né?
Deixa ele aproveitar o PlayStation 5 onde ele mora. PlayStation 5 onde ele mora. Pra ele perder vai ser rápido. O Renan Rock, olha, muita gente quer sua opinião, né? O Rafael Ballat mandou R$100 e, oh my God. E umas instruções no, 84, no final do telefone dele. Oh aqui. My God. Meu irmão, eu sou cristão, estou me... Olha lá, você precisa ligar pro Danilo e contar esse breve relato. Tá. Deixa eu ver. Eu acho, cara, que uma das dos remédios para um trauma, né, para um sofrimento, é poder contar com os amigos e contar para os amigos, né? Então, eu acho que eu tô te dando um presente do Maneco aí. Ah, bem presente mesmo, né? Pera aí, já ligo. Boa noite, Triângulo das Refonsudas. Eu só queria te falar que o meu maior objetivo de vida é enfiar minha cabeça nesse seu cuzão aí. Tchau. Vai lá, mais um. Dane-se, né? Beleza. Mas aí é o seguinte, eu espero que no dia que você estiver no velório do seu pai e sua mãe, quer dizer, se você não for o primeiro, né? Ah, amigo, já encerrou o assunto. Seu pai morreu, não vai voltar. Então, assim, não adianta você ficar, né, espinafrando aqui que não vai acontecer nada. Se você vai voltar, você ficar chorando aqui, não vai voltar, velho. Então, esse é o assunto, né? Você tem que superar isso. Nossa, que nojo, velho. Pagava pra eu fazer isso, né? Credo. Mas o quê? Você podia fazer assim. Só, mas olha, você quer trabalhar a língua de forma artística. Pros outros. Mas de forma artística o quê, mano? Só que faz nojo, qualquer jeito, vocês reclamam, só faço igual vocês reclamam? Não sei o que vocês querem mais saber da vida. Porra, velho. Caramba, é assim que você pega numa benga? Que delícia, hein? Que benga o quê? Tá aí fora, ô? Tá louco? Isso é com você, meu. Você quer manjar rola? Desgraçado. Ai, manjar Gabriel. Rola e queria lamber um, acho. Você já não lambeu. Ai, Gabriel! Gabriel! Vai pra merda, bicho. Você não vai aproveitar essa merda de gif aí pra causa disso. Da hora, hein? Puta merda. Caramba, que língua. Que língua maluca, hein, meu? Né? Que língua louca, né? Que boca louca, filho. Que boca louca. É que boca eu tô louca é essa, hein? Treinamento pra fazer uma buceira, que véio. Boca já... louca é essa aí, vai. Boa noite, Muniz. Como é que o senhor está? Tudo bem? Bem. Tô acompanhando o programa aqui. E eu estou, assim, abismado com essa quantidade de horas que essa pessoa de nome Gabriel Alves gastou em frente a uma televisão. E ele justificou falando, estou aproveitando, né? Eu tenho um questionamento, eu tenho uma pergunta, se você me permite, ô, senhor Rodrigo Muniz. Claro. Ô, Gabriel Alves, seu pilantra, a pergunta que eu faço é, em que momento que a sua mãe está aproveitando a vida dela? Fala pra mim. Nossa, sim, porque desde quando você nasceu, Sim. Você só dá trabalho, moleque inútil do caralho. Eu quero saber em que momento que a sua mãe ela vai poder olhar depois de um árduo dia de trabalho, cuidando nossa, de você, nossa, cuidando das pessoas que te cercam, nossa, lavando roupa, louça, limpando o chão, nossa, barrendo, limpando o banheiro, lavando a sua roupa, seu vagabundo do caralho. Em que momento nossa, que ela senta e fala assim, velho, olha, agora vou aproveitar o meu dia. Nossa. Com certeza tem alguém que ajuda ela, pago por você, porque você estudou muito para poder proporcionar a ela uma ajudante das tarefas diárias. Né, o seu moleque vagabundo do caralho. Então você tá se mostrando nossa, merda de filho. Você é um bosta. Você não presta pra porra nenhuma. Você é totalmente descartável e consequentemente varreu, hein? Um peso pra vida da varreu, sua mãe. Seu filho da puta. Nossa. Varreu. Faz um favor pra ela e some da vida dela. Moleque inútil do caralho. Varreu. Varreu legal, hein? Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Diga onde você vai. Varreu, nossa. Ah, vamos ver. Eu fez esperei uma faxina, esse hein? Fez uma faxina. Agora deixa eu você... falar. Deixou esse beijo agora. Vacinou você. Ah, não vacinou nada, não. Só deixa eu falar. Meu, a vida é de quem?
A mãe é de quem? É minha, né? Eu ajudo ela do jeito que eu posso aqui. Eu ainda tenho planos pra ajudar ela com as coisas aqui. Se você não sabe, se você é um imbecil. Eu vou ajudar ela em tudo que eu fazer. Fazer ela numa rainha. Já você? Você me promete, acho que a tua mãe acho que deve ter te destacado quando você foi. Que você foi abortado? Aí eu acho que você é um réu de aborto, a tua mãe acha que ele largou você no lixo. Aí você pensa pesado, que toda mãe é que nem a sua, que é uma puta, uma vagabunda, que trata o seu filho mal, né? Então, apelou, meu, ela que sentiu. O que ela quiser, você não vem você ficar falando do médico. Não deu sentiu. Aí minha mãe tem orgulho de mim, abalou, porque você vai tomar abalou. Merda no seu cu, vai pra merda, e deixa eu falar nessa porra! Vamos falar essa merda agora também! Ei, que é o que vai pra merda? Vai cuidar da família de merda dele? Ou eu, por exemplo, vai dirigir o carrinho dele? Porque pelo visto ele tá dirigindo aí e falando ao mesmo tempo. O jeito que é imbecil, pela ambientação que tá aí. Então vai cuidar da porra da tua vida pra não capotar essa merda de carro. Que pelo visto, que você não sabe dirigir, né? Fala e fala, o desgraçado e dirige. Opa, fala, gaguejou. Mas não vai falar merda, vai cuidar da porra da tua vida e não vai falar dos outros. Sentiu seu demais. Seu pão do cu, desgraçado. E você não fala mais da minha mãe não, seu cuzão sentiu, de merda. Sentiu. Que eu vou falar da tua, que é pior, né? Aquela rapariga louca. Filho de uma puta. Hoje você fala comigo, olha pro seu espelho, desgraçado. Ei. Puta que pariu, o cara é folgado, meu. Ele pensa que aqui é pra olha, falar da minha vida. Gaguejou. Você pão no cu do caralho. Pera aí, é... Nossa, de merda. Se eu ver esse filho da puta na minha frente, eu arrebento a casa desse filho da puta, bicho. Ó, vai falar essa merda na minha cara pra ver se a casa cai. Você, de forma covarde, atacou a mãe dele. Acabou de atacar a mãe dele. Não, você fala, ele fala merda da minha mãe aqui, fala que eu dou isso aqui, ele fala merda. Eu só respondo que dá na telha. Só respondo o que ele merece. Esse inútil da sociedade só quer saber criticar os dois superior. Alguém põe a peruca nele pra ele acalmar. Põe a peruca nele pra ele acalmar, por favor. A peruca aqui, ó, que é a peruca aqui na tua cara. Filha da puta, vai se fuder, 110. Velho. Seu desgraçado. Tá desequilibrado, seu desequilibrado. Ah, desequilibrado é rola, gordo desgraçado. Diguinho, o cara acabou de mandar aí gordão do galeto, eu lembrei da foto do prato do Vascaíno segunda-feira, né? Eu sei que não era galeta, ele falou que era codorno, né? Mas agora tá mais com cara de pombo, isso sim, velho. Puta que pariu. Ah, olha lá, o Dr. Lucas Porta. Pensei em patrocinar o programa, achei que a proposta que você me mandou foi legal. Tava tudo certo, mas com esses absurdos do Gabriel, vou repensar com a minha equipe, fica pra próxima. Não, velho. Não. É... Pode manter. Tá vendo, desgraçado? Tá vendo, desgraçado? Ah, tá vendo? Eu só respondi. Só respondi que esse arrombado fala. Nossa, mas agora cê... eu posso responder mais, que eu sou proibido? Você se desequilibrou muito. Tá, você se desequilibrou muito. Deveria ter um pouco de consciência. Eu só falei o que tava certo. Porque que é às vezes... Que é certo com esse arrombado. A mãe desse ouvinte que você xingou, no caso do Will aí... Ela pode representar como se fosse mãe de todos, né? É, mãe de todos o quê, meu? Deve ter largado essa praga aí desde criança aí, falando, largando ele pra rua, largando ele de tudo. Aí ele quer ficar falando da mãe dos outros, falando que eu não dou orgulho pra minha mãe. Eu dou muito orgulho pra ela sim! Fica falando merda, também vai ouvir! Ei, você tá muito nervoso, tá? Vai tomar um remédio. Tá, vai tomar remédio. Tá muito nervoso, bem desequilibrado mesmo. Cara... O mano acertou o Bibi na jugular, cara. O Bibi entregou, dá pra ver pelo rosto dele que destruiu ele por dentro, né, velho? Ele acabou com o Bibi, cara. Foi terrível. Bom, eu não vou falar nada pra você se acalmar. Mas ele não deixou de ter razão. Caralho, virou putaria já esse programa, mano. Caralho, o gordo, porra, exalando a... Ah, muito devagar, velho. Fala mais rápido, pelo amor de Deus. Mais 30 segundos de áudio, você fala muito devagar. Manda, dá uma acelerada nessa porra aí, velho. Que né, nada disso não, as conversas. É voltar com o Diguinho, mano. Que hora é essa? Aí, Diguinho, pelo amor de Deus, mano. Bibi tá muito nervoso, truta. Mano, acho melhor você dar um chazinho de maracuxina pra ele, mano. Ah, é o Paulão Bad Boy. Muito exaltado, aí, Bibi. Se liga, mano. Vai cagar, olha, mulher. Olha. Olha, e ele mandou um novo vídeo, né, que ele fez. Olha. Que chama Realidade de Vida. Né, ó, vai, Paulão Bad Boy. Um vídeo que parece que fala de traumas de infâncias, né? O Paulão mandou aqui, velho. Aqui é o Neir. Bibi, espera aí rapidinho. Que eu vou pegar minha lanterna pra carregar. Enfiar ela no teu cu. Porque tu pegas muita pilha. É impressionante. Nossa. Ô, Diguinho, essa cachorra aí é filho diferente, mano.
Porra, ele só sabe ficar gritando. Ele acha que argumentar ou se defender de uma acusação ou coisa e tal é gritar feito uma histérica, irmão. Você gritou, você aumentou seu tom de voz, você perdeu a razão, cara. Eu sempre falei isso pra você. Se levantar essa raba aí e dar o cu também, você perde, né, no argumento, né? Eu sempre falei isso pra você. Eu respondo do jeito que eu quero, rapá. Você pensa que eu tô aqui pra ganhar argumentação? Eu quero que se foda. Eu quero que vai pra puta que pariu você e todo mundo. É o meu jeito de falar. Se você não gosta, enfia no rabo e foda-se você, meu. Desliga a bosta do celular e não enche o saco. É, imbecil. Ô, Netinho, você... Você acha que ele tá... pegou mesmo no rim dele pra ele ficar desse jeito? Ele ficou mal aqui, né? Não, pegou, sentiu. Ainda fica dando xilique aí, né? Você não... A cadela atropelada aí, fica gritando. Cheio no saco, mano. Fica na casinha, quietinha aí. Nossa, mandou ficar quieto, hein? Tietê lá, desgraçado. Já que é uma capivara. Fica na casinha aí, ó. Arrombado, pouco você ganha ração, tá? Ah, pra puta que pariu. Eu faço do jeito que eu quero. Se você não gosta, foda-se. Se vocês não gostam, quero que vocês tudo. Ô, velho, você tá muito mal educado, velho. Você tá transportando o videogame pra cá. E roda. Isso aqui não é um jogo de videogame, não. Aqui tem seres humanos. Com sentimentos. Mas é um monte de merda, é isso que vocês são. Exato. Tá mesmo, você ficou bem. Vou pegar o jeito daqui, vou meter bala em todo mundo nessa porra também, cara, se dane. Ô, velho, você... pariu, velho. Pronto. Meu, você sentiu demais. O cara pegou realmente num negócio que me deixou mal aí, viu? Não respondi. E quando eu não respondo, é pegar de ar agora. Eu não posso mais responder mais nessa merda. Marciano, tudo bem? Desculpa aí por esse... Né, você ameaçou atirar em mim. Oi, Diguinho. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem, Diguinho. Esse é um covarde. Você vê a cara de um covarde desse aí, ó. E você ensinou, filha da puta, como é macarrão ainda. Eu respeito os seres humanos e nem é macarrão. Eu respeito com erro você, você não me respeita essa merda. Eu vou respeitar quem? Ele te ensinou a comer macarrão, velho. Você tá sendo grosseiro com o cara. Não, foi as piores 3 horas da minha vida. Nunca mais quero passar nessa vida mais. Foi a maior coisa agonizante que eu já passei na vida. Você tá louco, bicho, eu peguei trauma. Tá você falando não respeita, você não respeita os extraterrestres. Você demorou, olha lá, não respeita os extraterrestres, ó. Você demorou 3 horas pra comer um macarrão. Bibi, você, mano, o problema é que assim, você já é antissocial, você já não tem amigos, você não sabe fazer um monte de coisa, não tem estudo. E agora o videogame tá te deixando mais ainda pro fundo do poço, mano. Você vai ficar trancado nesse quarto aí, não tem uma vida social, não sai de casa, mano. Seu fim vai ser triste, irmão. Acorda pra vida, mano. Pelo menos eu passo sozinho com vida, paz. Mano. Em vez de ficar passando conchete falsa, aí eu vou ter que agora aguentar agora. Vou ter que ser social, vou ser falso agora. Sim, mas se você não enfrentar as dificuldades do mundo, você... Desculpa, velho, há muito tempo eu não faço isso, tá? Mas você me obrigou agora. Porque isso que você falou, e se você acabou de falar, foi uma puta de uma bobagem, tá? Isso que você acabou de falar foi uma puta de uma bobagem. Tá, você me perdoe, mas você precisa ouvir, tá? Você precisa ouvir, tá? Só deixa entrar no seu coração essa mensagem. Gabriel, a vida tem dois caminhos, o livre e o tortuoso. O caminho livre você vai encontrar a grama verde, os animais felizes, o céu azul e as árvores absolutamente frutíferas. Já no caminho tortuoso você vai encontrar o caminho esburacado, animais doentes, animais peçonhentos, zé artilheiros e o céu completamente nublado. Mas você vai ganhar casca, você vai ganhar experiência e vai ter uma vida muito mais proveitosa. Conviver com as adversidades faz parte para te tornar um verdadeiro homem. Espero. Tá vendo? Conviver com você me fez falar uma palavra errada horrível aqui.
Olha lá, tô super constrangido. Tá? Ah, constrangido. É igual Sócrates falava uma coisa que é certa. Atualmente. Não, velho, sem brincadeira. Comecei, tá um ano e pouco. Eu falei no brado. Consertei, mas eu falei no brado. O Sócrates falava uma coisa que é muito certa. Você pode ser o melhor jogador do mundo, mas se você jogar com os caras ruins, você vai ficar ruim também. Né? Então você vê o Benzema na Arábia. Joga com os caras ruins. Cadê o Benzema? Melhor do mundo? Não existe, né? Então, assim, eu sou Cristiano Ronaldo e Messi juntos. Aí eu convivo com você que não me traz nada de bom, eu fico ruim também. Né? Então, sai fora, velho. Tá. E o problema, Bibi, todo mundo aqui é seu amigo, o Marciano aí, ó, te ajudou a comer macarrão, eu tô aí na parceria, tá, daqui é todo mundo amigo, irmão, e você não tá dando valor pros seus amigos, irmão, é triste isso, e nem pra sua família aí, ó, sua mãe, você tá respeitando sua mãe e seu pai, mano, aí, ó, mulher do... E minha mãe, o quê? Vai se lascar, essa mulher do gongo da minha mãe, tá louco? Eu sou sua mãe, tá? Eu sou sua mãe. Minha mãe, essa mulher é 70. Ah, sai fora, velho. Boa. Tá, vai. Boa. É um ingrato. Se você quiser, eu me disponho aí a te ensinar um inglês e tal, só que você tem que abrir mão das suas horas aí de jogatina, né? Tá afim de fazer isso aí pra calar os ouvintes aí, mostrar que você é mais do que parece? É por sua conta, cara. Então, Gabriel, você notou, tem um ouvinte aqui falando, ó, deixa o moleque, ele tá com voz de choro. Olha... se você não tivesse respondido daquela forma tão impossível, explosiva e desnecessária, o programa estaria em outro caminho. E agora... Ah, tá ali, né? Então, não. Você coloca aquela mexada com aquele imbecil, você sabe que aquele imbecil só fala bosta, só me respeita, aí quando eu respondo, a culpa é minha. Então, mas estaria em outro caminho. Você fica só querendo me denegrir toda vez, todo dia, toda vez você... que ele manda... Você. Mas não sei que esse imbecil não falava merda. Tá. Agora, quando ele fala merda, eu não posso responder. Cala a boca. Calado, retardado, feito você. Você. Eu só respondo. E o Danilo Gentili estragam o programa. Estragam o programa. Tá? Vai. Estraga o programa. Você tem que culpar esse otário aí desse Will aí, esse babaca aí. Pô, mano, agora tu viajou, Bibi. Chamar o netinho de falso. Pô, o cara tá falando as coisas pro teu bem aí, velho. O Marciano também, tá todo mundo falando as coisas pro teu bem. Escuta, cara, seja humilde um pouco, escuta o conselho dos amigos. Aí eu vou te dar outro exemplo, né? Você fica se apegando muito a coisas materiais. Eu lembro, isso era 1988. Eu pedi um minibug pro meu pai, tá? Eu pedi um minibug preto, ele me deu um amarelo. Nesse dia eu fiquei muito chateado, eu não aceitei. Enquanto ele não trocou, eu não aceitei. Enquanto ele não trouxe o minibug preto com adesivo vermelho e branco, eu não quis o amarelo. Decepções da vida você tem, mas você encara. Mas você não absorve, né? Você não absorve da melhor forma. Tem coisas muito maiores do que esse negócio aí que você perdeu a cabeça. Mais um. Mensagem. Pô, mano, agora tu viajou, Bibi. Chamar o netinho de falso. Pô, o cara tá falando as coisas pro teu bem aí, velho. O Marciano também, tá todo mundo falando as coisas pro teu bem. Escuta, cara, seja humilde um pouco, escuta o conselho dos amigos. Ah, obrigado. Ei, Diguinho. Oi. Foi, netinho. Outra coisa, né, mano? Até tempos atrás aí o Bibi tinha que... acordar cedo todo dia, não que isso, né, isso lógico, dignifica o homem, mas, né, tinha que acordar quando ele tava aqui em São Paulo, né, pegar ônibus, metrô, trânsito, trabalhar, voltar, depois, né, ele comia a tia dele à noite, agora tá aí, mano, trabalhando no conforto de casa, isso é falta de sexo, cama, no Play 5, com dinheiro no bolso, entendeu, e ainda assim é ingrato, mano. Olha lá, ó, o amado da academia mandou, Bibi não dá pra aguentar, insuportável, tá muito chato. Aí, ó. Nossa. O amado da academia, que um dia sonhou até em te envolver numa suruba, numa transa, ou seja o que for, tá... Olha lá, Playpert Carrari, tá carregado. Você tá carregado, Tá. Tá, chama detetive astral. Né, pra fazer uma magia pra ele, né? A mina do chamado lá, tem um encosto atrás de você aí, Bibi. Vou chamar detetive astral, filho, pra fazer uma
pra intervir nisso aí, viu? Vai. Tem alguém nessa janela ali, ó. Vai lá. Falou na hora errada, né, Marciano? Para que ia começar o áudio, né? O delay. 8 minutos fora. O delay. Tá, você tá 8 minutos fora. Tá, se eu não for enérgico com você, você vai errar de novo. Vai. Papo de cinema, tá? Hoje o Diguinho me confessou uma das coisas mais perturbadoras que eu já vi. A gente foi na pizzaria depois da academia e ele confessou pra mim que... Vai. Ficou assistindo na última madrugada o filme Labirinto, né? Aquele filme dos bonecos com a Jennifer Connelly, né? E o David Bowie, né? É, o filme do Jim Henson, né? Dos Muppets, né? E o Diguinho me disse que no meio da madrugada, vendo esse filme, começou a bater uma punheta pros bonecos. Eu não falei isso. Coisa nojenta. Mentira. Eita. Aliás, esse filme é maravilhoso, mano. Não, eu falei que o filme, pra mim, envelheceu estranho. Que é, daí ele falou que é dos caras a história do cara dos Muppets, né? Os bonecos e tal. Naquela hora com o David Bowie vai dançar com a boneca. Os bonecos, dá pra ver as falhas, né? Com o bebê lá, ele joga pra cima, dá pra ver que é um boneco, né? Ah, é. Esse filme é bom pra caralho, né? Essa música aí é uma das melhores também, mano. É, essa é legal, né? Cagado. David Bowie. As I can say now, deep in your eyes, it kind of held you. Ah, nem vou ligar pra quem fala que eu tô masturbando pra boneco. Isso tá brincadeira, né? É bom se o Bibi já assistiu esse filme, não assistiu nada, né? Já assistiu o filme? Labirinto? Já assistiu Labirinto? Já assisti. A gente tá de uma menina lá que entrou no mundo, pronto lá de bonequinho lá também, de brincadeira lá também, lá que entrou também dentro do mundo. Nossa, que ele saiu do labirinto e tal. Já vi, já, velho. É mais ou menos isso aí, né? Uma explicação bem burra. Mas dá pra ver que você assistiu, né? A melhor sinopse. Eduardo Alves, bela sinopse, hein, Gabriel? Olha lá, ó. Legal, falou na hora certa, né, Marcelo? Na hora do refrão da música. Na hora do refrão da porra da música. Você fala. Você vem falar. Mas já foi, então. Estragou. O que você quer? Vai. Vai lá. Não, eu não te julgo, não. Bater pro boneco, eu batia pra 3 espiãs demais da do TV Globinho. Ah, velho. Isso é desenho, cara. Isso não é boneca. Ah, não. Se bem que no Japão tem umas bonecas lá que eu até fiz um story, mas não pude trazer. É, porque eu ia pôr aqui no cenário, né? Aí na hora que fui passar no caixa, né, não. Ah, mas lá tem uns bem realistas, né? Deixou, tem umas que é, pô. Ah, não quis pagar, eu tava sem dinheiro, então. Aqui? Tá, eu não tinha conseguido tirar dinheiro no caixa, né? Então, não consegui. É muito caro? Não, aqui é, né? Aqui é uns 600, 700 reais, mas lá tava tipo 200 reais, sabe? Umas bonecas, né? Sabe? De hentai, né? Hentai. Bem legal, né? Bem legal. É Valpo. Eu mostrei algumas, né? Mostrei. Vai, mensagem. Ô Diguinho, tava passando aqui perto do quarto que da televisão, eu vi falando assim, detetive astral. Você tá me chamando? O que tá pegando aí? É que o Gabriel tá bem carregado, né? Eu queria saber o que fazer com ele. Ele tá carregado, nervoso, né? Energia muito ruim. Não, velho. Tô tranquilo. Não, tô tá assim. Oh my God. Durante meia hora você estragou o programa. Não estragou. Não, estraguei nada. Oh my God. Foi medo do Google. Ferreira de Maryland, R$90 pra peruca pra acalmar. Olha aí! Vai lá, tia peruca, vai. Boa, Ferreira. Eba. Vai lá. Ídolo. Só põe, né, filho? Só põe essa perucona aí pra gente. Vai. Ô, Bibi, pede pra cagar e sai, velho. Você perdeu a cabeça, apelou, né? E ainda rogou praga, né? Dizendo que o carro do cara ia capotar.
Caramba, nossa, né, velho? Tá cheio de boneco aí na sua estante, né, cara? Tem até um boneco do seu patrão ali atrás, cara. Que tristeza, velho. Eu não quero nem pensar o que eu tô pensando agora. Mas agora já foi, tá todo mundo pensando o que que você faz com esses bonecos na sua intimidade. Não faço nada. Eu não faço nada. Gordão, o Will, eu já falei aqui, é um amigo que todo mundo precisa ter. É um cara que sabe ser duro na hora que precisa e ele sabe acalentar, como no ano novo, quando ele deu uma mensagem bacana pro Bibi. O Bibi é um filho da puta que não sabe valorizar. Que, a, toma como base o Mike. O Mike todo dia levava o esporro do Will. O que aconteceu? Não demorou muito. O Mike já tá tendo, quase conseguindo o apartamento dele, não, a casa dele, entendeu? Tá por quê? Comprando... Porque todo dia o Will batia naquela tecla. O Mike saiu daí, ganhou mais dinheiro e tá numa vida melhor. Ele tá comprando a segunda casa pra alugar, o Mike. É a segunda casa pra alugar. Olha lá, filho, ó. Põe aí o Paulão Bad Boy pra acalmar. Aos 8 anos de idade eu comecei a escutar atrás da porta. Era uma discussão. Puta merda. Ah, ele botou um... Minha mãe dizia, aí, o menino tem 8 anos, ele precisa ter uma festa de aniversário, sabia? Meu pai, frio como sempre, fala, eu nunca tive uma festa de aniversário, eu não me importo se o Thiago vai ter. Olha só. Paulão, como que era o nome da sua avó? Truta, o nome da minha avó era Dona Helena, tá ligado? Quantos anos ela tinha? Tinha 75 anos. O que mais te marcou na infância sobre a sua avó? Então, o que mais me marcou, mano, é quando chegavam uns homens lá no barraco, ela pedia pra mim brincar na rua, mano. Qual a sua idade na época? Na época, eu acho que eu tinha uns 6, 7 anos de idade, mano. O que vocês faziam quando esses homens iam no barraco da sua avó? Eu ia pra rua, chamava os coleguinhas, tá ligado? E ficava debaixo da janela escutando o que tava acontecendo, mano. E o que vocês escutavam? Então, eu escutava assim, minha avó falava, pode tirando daí, mano, no cu é mais caro. Não é possível, né? Que bem ridículo, cara. Que filho da puta. Que final de merda. Olha, ridículo. Ele é bom, né? Velho, bom, filho da puta. Mano. Tá boa, não tem quem... Olha lá, eu sou... não tem quem no Rio com essa aí. É muito bom. Ô Diguinho, então ele tem que fazer o seguinte: ele tem que pegar um copo de vidro, ele vai colocar dois dedos de sal grosso e água até um dedo acima do sal grosso e deixa na quina da entrada ali da porta dele. Sim. Deixa lá, fica um tempo lá. Se cristalizar, tá, é porque tem encosto na área. Então, assim, ele faz tudo, se cristalizar, tá vendo, médico? Se cristalizar, você separa esse áudio pro Gabriel, se cristalizar é porque ele tem algum encosto da pesada ali, okay. ele tá realmente com problemas, né? Ô, médico Google, pode pôr no ar isso aí pra mim, por gentileza, querida, tá? Né, por favor, tá? Deixa eu pôr aqui, vai, só aqui, vai. Ô, mãe, gordo, além de não tirar sapato pra entrar em casa, esse gordo trai mãe com um boneco, gordo tarado. Nossa. Vai. Aqui, filho. Não, deixa eu falar aqui rapidinho. Olha, ainda não... Eu não sei porque eu não vi até agora, né? Deixa eu só ver quantos por cento, tá? Põe aí, mulher do Google, pode pôr já. A rifa dos dois iPhones 15 Pro Max, tá? Dois iPhones 15 Pro Max, o número custa 70 centavos e se você for o vencedor, você ganha dois iPhones 15 Pro Max. Lembrando que eu compro esses iPhones, compro na Fast Shop e eles vêm com garantia, tá? Inclusive vem com a nota, tudo bonitinho, beleza? E uma separada... Não, os dois vai levar a mesma, né? Mas só que eu comprei em data distinta, então se cada um tem uma nota. Beleza? Tranquilo? É isso. Mas tem números premiados ainda. São 6 números, já saíram 4, né? Deixa eu só fazer aqui uma conferência, mulher do Google. Deixa eu ver quantos por cento tá de número vendido, né? Deixa eu ver aqui. Vamos ver quantos por cento tá. 71%.
quase chegando em 72%. Então, esses números que estão na tela, se você comprar, por exemplo, ah, eu comprei R$30 de número, você tira um desses, você ganha R$300 na hora, o Pix é feito na hora. Eu já fiz 4 Pix, é, desses números que saíram. Ainda tem o 0001, 01000, 6500, 99899, 50000, 90001. Então esses aí ainda tem. Se você tirar um desses, você ganha R$300. Tá aí o número, né? Tá aí no link no chat. Custa 70 centavos, né? Já tá bem. Vai para 71, 70, 72% já. É, tá andando bem essa semana, tá? Então compre o seu número, 70 centavos, o link tá no chat, posteriormente tá na descrição do canal também, você que ouve pelas outras plataformas no dia seguinte, tá? Ah, vai lá. Bibi, você me chamou de piranha, então tenta me pescar com essa sua skin aí. Eita! Eita! Opa, traz a loira aqui, ó, traz a loira aqui. Nossa! Ó. Deixa, aumenta. E essa daí é princesa, hein, mano? Ó. Você achou ela bonita, ô, Netinho? É bonita? Deixa eu ver aqui. Põe a foto dela do WhatsApp. Vamos fazer uma pesquisa. Tá, vamos ver. Fazer uma pesquisa. Ah, loirinha, ó. Que cara de raiva é essa, loirinha? Olha lá, ó. É, né, Marciano, que nota você dá pra essa garota que agora veio como um kamikaze pra cima do Bibi? Olha, Diguinho, o máximo é 10, né? É. Então é 10, cara, sem 10. Chance. Netinho. Que delícia. É vapo, mano, é 10. É 10, olha lá, o pessoal escreve, é vapo, né? Então é 10 e uma... deixa agora, eu só... Agora, assim, com essa loirinha que tá no cantinho aí de azul, eu dou 11, mano. Rajada, né? Deixa eu ver, a loira já chegou? Não, ainda não. Tá aí, olha que delícia, filho. Tá aí já, ó. Tá bem paquita, né? Já não é uma grande referência, né? Que muita gente conhece. Mas safada. Olha aqui, filho. Essa moça aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver sua reação. Vamos ver. Olha lá, filho. Olha ela aqui. Aí, olha lá. Bom, ô, cadê o sorriso, Bibi? É um sorriso, filha da mãe. Se um pau de um velho babado, ele ia estar aí, né? Tudo. É, mas, ó, tá salivando. Já. Tá salivando. Não é um saco, não, velho. Aqui, ó. Aqui, filho, vai. Bibi, você me chamou de piranha? Então tenta me pescar com essa sua skin aí. Uau! Bibi. Olha. Olha. Estou respondendo. Como mulher, não vou fazer esse tipo de coisa, não. Olha aí. Olha aí. Mas essa aqui pode fazer uma utilidade, né? Então, quem sabe, né? Filho. Vai lá, pode fazer, né? Estou 22 centímetros aqui de pura felicidade. Ah, não. Aí, não, né? Olha. Bicho, olha. Uma das coisas... Vai pegar manda, é? Mentira. Uma das coisas que mais repararam, não... As pessoas falaram quando você sentou lá no camarim e depois que acabou o show na cadeira que você não tinha volume no saco. Então você não tem 22 centímetros. Quando o negócio não tá lá, não é possível. Então, é claro que vai ficar daquele jeito. Então tá escondido no seu mesmo. Cu isso aí. Então você. Ah, seu filho da puta. Não é possível. Ah, merda, não. Quando o negócio tá durado, esquece, seu arrombado. Ah, merda, mano. Eu vi essa loira aí de cueca e não tem volume, não, hein? Com uma bunda branca bonita até. Você dormiu com ele, tem volume, Marciano? Não tem não, hein? Aí, tá vendo? Tá vendo? Ah, nossa, como que se fosse, eu vou ficar ruim por causa disso. É, então por que você mente? Então por que você tá dizendo que tem? Não, eu tô mentindo, eu tô falando que o negócio fica duraço, velho. Quando o negócio fica duraço, uma coisa é outra, velho. Vai se danar, meu, conversa é outra, tá doido? Cara, você vê, você nem mediu. Você pegou uma régua pra medir? Eu já peguei uma régua, eu já fiz isso uma vez, já. Então, mas não tem. Põe na tela aí, meu irmão. Tem? Você tava aqui pra saber, imbecil? Não sei. Mas você não tem cara que tem um pinto de 22 centímetros. Olha lá. Que coisa baixa. Olha, né? A mão dele. Coisa lá. Ruim. Não dá, eu dei uns ângulos, bicho. Que não dá. Aí o porco fala, não, são todos seus amigos. Ah, tô vendo que são amigos mesmo. Porra, meu Deus do céu, né? Tô todo mundo amigo, eu fico que acredito. Nossa, na minha própria dia eu demoro na minha vida, imagina você que são meus amigos, hein?
Ele já tava apontado pro Tigrão ali, né? É pior ainda, bicho. Que bosta. Tá dando seta pra esquerda ali. Essa pra esquerda. O Bibi tem Jojó. Vou ver com a minha fala. Tô passando mal. Esqueci que o pessoal tá relembrando aqui que seu apelido é Pinto de Gato, né? É... Na época eu peguei ar, hoje em dia eu já até... Ô, costumo... amigão, tá tirando o pó do nariz ao vivo, é isso? Nossa. Eu vi aí, hein? Eu vi. Ô, tirando o pó do nariz ao vivo. Era o programa que... Ê, tô vendo, hein? Que? Ô, rapazinho, ô... Fudeu, velho. Ô. Pegou da sua mãe. É, ô... Pegou de você, vai se lascar, mulher. Eu vi, eu não sou, tá? Eu só cocei o nariz, meu. Que problema tem? Você tá querendo problematizar até o cocei o nariz, agora entendi, véio. Porque esse acesso de pelanca aí que você teve, né? É. Tá loucaço, né, velho? Esse pico tá loucaço, né? Vai, desculpa, né? Fiquei impressionado com isso aí. Você não vai responder a menina, né? Você não quer. Tudo bem, não tem problema. Covarde. Não tem problema. Ô, Bibi, você ouviu, né, a dica da detetive astral, né? Não, que eu não tava aqui quando ouvi. Não quero aqui, mano. Ela falou pra você, como é que é, né, tio? Não lembro, eu vou pôr de novo. Pra você pegar um copo de vidro. Servido. Dedo no cu. É. Tu lascar, mulher? Vai se fuder, mano. Ela tá falando bosta, engraçada. Não, ela deu... eu vou achar já, né? Boa noite, Chiguinho. Só pra dizer que essa loura de... Você também não respeita ele, né? Respeita ele, viu? Tem um pouco mais de respeito pelo Gabriel. Ué. Boa noite, Chiguinho. Só pra dizer que essa loura de trans de voz de taquara rachada já me fez tomar dois Dorflex, porque essa porra grita demais. Valeu, Diguinho. Vai lá. Ô, Diguinho, então ele tem que fazer o seguinte, ele tem que pegar um copo de vidro, ele vai colocar dois dedos de sal grosso e água até um dedo acima do sal grosso e deixa na quina da entrada ali da porta dele. Deixa lá, fica um tempo lá. Se cristalizar é porque tem encosto na área. Entendeu, vagabunda? Cala a boca, mulher. Cala o dedinho. Eu vou fazer isso. Toma no rabo, mulher. Isso não é que velho. Coloca água até o umbigo. Drogada. Vagabunda. Vai a merda, meu. Eu só falo bosta também. Ah, agora você, filha da puta. Hoje você fala comigo, desgraçada. Biscate. Ah, merda, sua maledita. Zé Noia. Olha, velho, você tá querendo, né, filha da puta? Vai se fuder, mulher! Desgraçada! Por quê? Ô, mano, sua mãe sabe que você usa... Não precisa falar essa merda, não é pra colocar, pô. Sua mãe sabe que você usa essas coisas em casa, Bibi? Eu não uso nada, ela não sabe. Tá louco, bicho, que ela não usa essas coisas. Não, ela não sabe! É claro que ela não sabe, porque eu não uso! Porra! Cara... Que coisa ruim. É, sumiu, né? Ô, Bibi. Cara, deixa eu te falar, meu irmão. Eu acho que eu quero comer seu cu dentro do meu áudio, viu? Eu tô indo pra São Paulo semana que vem. E sabe que carro assim só tem dois lugares, né? Mas eu acho que dá pra comer seu cu de quatro lá. Você topa, meu irmão? Vamos fazer esse lance acontecer. Olha, vamos, Se você quiser, eu até compro pó pra você, meu amigo. Aí você cheira um pouco do pó da coca na minha pica. Olha. Tô até doente, cara. Que isso? Tomar no cu. É, filho, vai esticar, né? Vai esticar o bagulho ali. Olha, é uma comparação. Quem tem o melhor corpo? Tá, mano. É. Quem tem o melhor corpo? Tá aqui, ó. É, no caso aí é o volume também, né, lá, tá? É, a comparação. E você vem, você tem a cara de pau de falar que tem 22 centímetros.
Eu tô colocando uma constatação. Né? Não tem como o negócio ficar abaixo do esperado quando não tá duro, velho. Quando o negócio tá duro, o negócio é outro, velho. Começa é outro. Nem tem marca. É. Tem xoxota. Olha nem lá. Nem faz volume, mano. Olha a marca de um. E olha a marca do outro. Ou você tem uma gordura localizada na cintura, você vai ter um infarto, hein, Gabriel? É, mano. Pelo menos eu saio desse filme, desse mundo de merda, mano. Eu quero que se dane, né? Se eu ficar ruim ou mal aqui, o problema é meu. Eu vou ficar com medo, pelo menos eu vou morrer feliz aqui. Pelo menos é mais. Sai fora, velho. Tá vendo? Nossa, cara. Cara, não pensa nem na família, mano, ó. Você tá parecendo... É a onda, o Genaro bate. Toma no rabo, velho. Você não pensa em se cuidar, não? Pensar eu penso, mas eu vou deixar pra mais tarde na vida, não. Se eu pagar o preço, eu pago. É. Não tem problema, não. É. Você tá nessa, né, de desistir. Desiste, né? Você quer desistir, né, Gabriel? Não quero desistir, não. Quero continuar na vida aí, mano. Eu tô esperando que eu vou crescer na vida ainda, mano. Eu tô por baixo agora, mas um dia eu vou crescer. Mas olha aqui, claro, jogando 110 horas. De videogame, lógico que você vai crescer. Não, tem os jogos pra zerar ainda, velho. Mano. Eu tenho Ghost of Tsushima ainda, mano. Tá, tem o Crash Nebula pra eu falar, lá, Crash the Bandicoot lá. Aqui, e GTA V, que eu vou dar final de novo. Mas é da hora. O Detetive Astral diz: Capricorniano é o rei do encosto. Ela falou aqui. Olha. Ixi. Parece que, né, acertou aí, ó. Ô, Rodrigo, eu tava sabendo, cara, essa coisa do Gabriel ficar jogando muito no videogame. Afetou até a produção dos corre aí da favela que ele mora. Os traficantes estão tudo puto da vida porque ele não tá vendendo mais pó como antigamente. Eu acho que é preciso chamar a atenção desse menino aí. Porque não dá, né, Gabriel? Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, né? E bom mesmo é o meu pinto dentro do seu cu. Fazer o seu cu de pré-sal e minha pica de Petrobras, filho da puta. Nossa. Nossa senhora. Vai se fuder e toda a tua família junto. Cusão de merda. Nossa. Boa noite, arrombado Batista. Quando até pro Bibi tirar o resto da roupa, fazer um pênis no peito pra avaliar a burrice e falta de tato com a mulher. Ah, o Danilo Rangel. Obrigado, né? O Will diz: olha, por coincidência eu citei a peruca, né, no áudio que eu mandei pra ele. Obrigado aí, valeu. Fala, Diguinho, Leão do Rio, tudo bem? Eu não entendi essa dica aí da Detetive Anal. Tchau, vai lá, mais um. Mais um, vai. Ô, Meretriz Leopoldinense, eu vivi pra ver você dizer que alguém, por ter uma gordura localizada, vai ter um infarto. Porra, velho, já era pra você ter tido então uns 37 infartos. Que cara de pau você falar um negócio desse, seu desgraçado. Ô, Diguinho. Tá, que é, Marciano? Vou fazer uma pergunta pro Bibi. Ô, Bibi, você não pretende fazer uma academia, puxar um ferro? Pretendo. Eu tenho, uma dessas ainda de vida, né? Vida fitness, né, mano? O que eu queria mesmo é um dia voltar pra São Paulo e fazer esse tipo de coisa, né? Tal, né? Pera aí, mas também, tem academia. Mas enquanto isso, eu vou ficar pra São Paulo, qualquer lugar você pode fazer isso. Me divertindo. Você pode andar num parque, na academia aí onde você mora. Você não precisa vir pra São Paulo. Não tem nessa favela? Aqui não tem bosta nenhuma, velho. O que fizeram aqui, estragaram tudo, mano. Arrancaram tudo aqui, mano. Bom. Aí já é um outro detalhe. Deixa eu... Não me diga não, Brasil! Olha a juba do leão aí, ó. Todo mundo, cante comigo! Faz tempo que eu não falo com você, meu amor. Meu amor. E não consigo disfarçar minha dor. Da saudade do coração. Entender por que você se escondeu. Será que aquele amor foi um lindo? Eu não sei a letra, vai acompanhar junto. Faz tempo que eu te espero e você nunca vem. 10 anos, eu faço super personagem, não sei correr a letra, que é massa. Da hora, né? Meu,
Esse vídeo aqui, o Gilberto Barros tá com a calça branca. Esse aí é poderoso, hein, filho, né? É bem diferente de você. Aí eu tô brabo com o Bibi, eu tô muito brabo com esse sucatinha. Olha aí, chamou de sucatinha, filho. Gilberto Barros, Brasil. O teu pai sofre pra te dar uma educação, você joga tudo pelo ralo. É. Ele não é meu pai não, desgraçado, olha o que você fala. Ele é seu pai. Ô, Bibi, você tem que entender uma coisa. A vida é um grande sabadaço. De repente, vai aparecer uma Rita Cadillac na sua frente. Outra hora vai aparecer o Serginho Orgasti. Olha aí. Do nada você vai cair da sua Burgerman da Suzuki. Olha. Mas aí vai vir alguém e vai te trazer a alegria do seu dia. Olha aí. E esse alguém pode ser o Cassinão. Olha aí. Tá vendo? Toma, fala de novo. Esse aí pode, esse alguém pode ser o Cassinão. Vai lá, Leão. Esse alguém que traz alegria pra gente pode ser ele. Cassino! Alegrando a sua quadra total! Aê, Cassinão! Podemos esquecer também que a vida tá cheia de ex-BBBs aí pra gente ver, né? É o som da noite! As baladas! Vai, DJ! Brasil! Era isso que tava faltando pra trazer a harmonia. Quem que é ele, meu? É o Bibi? Não, o cantor. Ah! Cassino! É que nos áudios eu bebi aí, ó. Glu, glu, glu aí, ó. Quem quer ver? Olha. Ô, Leão. Oi. Camiseta da Messi, roda do Bibi. Amigaço do Leão. A camiseta da vó do Bibi tá seca. O quê? Água da vó do Bibi. Água. Que é isso, velho? Vai se lascar, meu. Fala da minha avó aí, porra. Eu falei água, podia ter falado outra coisa. Danada. Eu fui respeitoso. Não é pra falar de você que tá. Ó, Bibi, você toma em linha, cara. Sai da frente do videogame. O videogame é igual as cartas do Yu-Gi-Oh! É do capeta. É igualzinho as cartas do Yu-Gi-Oh! Videogame. É, não é pra falar dessas mulheres safadas aqui, não, tá? Morreu. Caralho da merda, hoje você vai na minha avó, viu, desgraçado? Você vê que eu falei do assunto um dia desses, aí você não gostou, não né? Não é pra ficar falando de mulher essa safada aí, não. Calma aí. Ô, Bibi, o Leão deixou sua avó molhadinha, Bibi. Olhou a velha, casteta foi pra mim. Leoa, anciã. Que coisa mais. Saiu até na camisa da velha. Tá batendo balãozinho agora, Castilho. Que isso, Marciano? Vai, vai. Deixa eu perguntar uma coisa. Respeite minha mãe. Só tem doente aqui. Gabriel, você sai daqui respeite muito. Respeite minha mãe. Ai, mulher, mãe. Olha o que eu comprei no Japão, um sino de chamar urso, ó. Eu não mostrei, né? É um sino de que chamar merda. Urso, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Ah, olha. Aqui, ó. É bem legal, viu, Médico? E no Brasil tem urso? Não, mas de repente chamando, né? É. Adorei. Legal, gostei. Não, isso aqui é bem. Eu também adorei. Quando eu vi, eu comprei. É cocada boa, é. É, meu filho. É cocada boa. Ah, é. Jesus vai te libertar. Outra vez pra marcar. Vem aqui que eu vou fazer oração pra te libertar, tá, Bibi? É? Vagabundo. Opa, olha aí, ó.
Se liga no refrão. Aproveitando que é em ritmo de carnaval, Brasil. É cocada boa. É cocada boa. Paulão Bad Boy é muito bom, né, meu? É muito bom. Diguinho, eu sou muito perigoso, viu? Eu vou invadir seu coração. Ah, tomando teu cu. Ah, se fuder. Esse papinho bosta, já. Pra puta que pariu. Aí, rapaziada, eu tô duro, só quero a chapa. É, overdose de cocada. Olha aí, já armei meu tabuleiro. Vendo pra qualquer pessoa. Tem da preta e tem da branca. E quem prova não enjoa, porque é cocada boa, não é? É cocada boa. Aí, aí, né? Bezerra. É, o Genaro gosta desse som, viu? É. Bibi. Botou, Genaro, velho. Botou o bonezinho. É, pra você é o Harry Potter, né? A cocada, né? O desgraçado. Ah, vai te catar, ó. Não, não fala esse nome que aparece, não fala. Por isso mesmo que eu tô falando, pra aparecer aí, mas esse é sossego facho, né? O Harry Potter. Que nem o, Beetlejuice, se falar duas, três vezes, ele aparece. É, o Harry Potter é. Voltar. Nossa, me deu um calor aqui, meu. Nossa, que calor que tá, velho. Puta que pariu. Vou me abanar aqui. Ah, o leque são três jogos de PS Vita. Ah, leleque. Leleques, Brasil! Pera aí. Longo me monte. Sai, para! Tá, chega! Ô, Leão, chama o... Boa lembrança. Chama aí, vamos lá, sucesso Leleque. Em todo o Brasil, Leleques! Ah, leleque, leque, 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 girando, girando, girando pro lado, leque, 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 leque. Eles foram durante 26 finais de semana no programa do Leão, né? Não, capaz. Mais, né? Mas que não. Quatro anos, né? Isso aqui é seguido direto. Caramba, né? A música não chama os Leleque, né? Chama o Passinho do Volante. Passinho do Volante. Passinho do Volante, levei aquela porra daquele burro carreirinha. É, lembra? Calor de 40 graus, eu sentei do lado daquele filho da puta. Ficava toda hora com aquele volante girando. Olha, o Jeffrey Dahmer falou um negócio, a Mercedes usou essa música em um comercial. Ah, não sabe, não lembro. Não, não. Para lá. Possível, eu não. Isso aí é fichinha. Você viu o que o Burger King fez? Não. O Burger King pegou o Kid Bengala pra fazer propaganda do Whopper. Caralho, velho. Sério, cara, agora que o Bibi não sai do Burger King, mano. Que referência, né? Eu não é vou, não. O Burger King tá pegando várias pessoas assim, poecêntricas, que tem a ver com exagero, alguma coisa assim. E pegando um gancho assim, tá interessante, mano. Aí tá chamando um cara lá que é cheio de plástica, parece o Ken humano. Até o aí o cara fala, você acha que eu exagerei? Exagero é o lanche, não sei o quê. Aí pegou o Estênio Garcia também. Falaram, ah, vocês falaram que meu Botox foi exagero. Exagero é o lanche. Estão fazendo essas paradas aí, mano. Ah, é. A ideia não é ruim, não. A ideia não é ruim, não. Não, mas viralizou. Porque daí os influencers ficaram comentando a propaganda. Sim, aí viralizou. Pô, Bibi pra caralho. Tinha que ser o estranho. Qual que é o X caralho do a Hot Dog? O Kid Bengala, né? X Benga. X Benga, né? É, imagina a criança chega lá e pergunta: mãe, quem que é aquele ali? Eu quero aquele grandão. É aí é que tá Kid... a polêmica, Brasil. É o do Kid aí Bengala. É mais 30 centímetros. Deixa eu ver isso aqui. Burger King. Tem Larissa aí Manoela. É por causa da testa? Não. Burger King. Acha não, Burger King Brasil que você vai achar aí. King Brasil. A testa dela parece uma chapa. Kid Bengala. Que isso, mano?
Não, é que apareceu aqui a primeira. É que ela é muito forte na internet, né? Cabe uns três hambúrguer ali. Ah, lá, ó. Um cara já analisou. Aí, aí é review, aí é review. Review, ó. Tem que achar no, no canal oficial do Burger, cara, lá. Cara, mas olha o que tem de ali, review. Ali, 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 ali. Olha lá, Burger King é criticado por contratar ator aqui de bengala. Cara, olha lá o outro aqui. Olha o canal oficial aí, ó. Esse aí que eu falei, acho que... Clica nesse link, canal, acho que tem uns vídeos, mano. É um maluco cheio de... De plástica. Cheio de plástica, né? O do Kid não tá aqui, não, ó. Será que tiraram já? Que tiraram? tiraram do Kid Bengala, ó. Vai no shorts ali, vai no shorts. Não tá no YouTube, não, ó. Ah, não, tá aqui, ó. Tá ali, ó, tá ali, ó. Aí, ó. Meu tá Deus. Aqui, Kid Bengala aqui! Eu que tenho propriedade pra falar de tamanho, vim aqui falar desse exagero que é dois Hopper por R$25. Sem falar... Cara, ele entrega o texto muito mal, né, meu? É, isso que pariu, é legal. Não, eu tô... Ele faz igual fazia nos filmes. Não, não, eu tô lembrando quando o Danilo teve a ideia. Meu, eu... sabe por que eu lembro? Porque eu tava... Ele falou assim, mano, não come. Eu falei, por quê? Ele falou, não, nós vai gravar rapidinho a escolinha do professor Pausudo. Que era... Eu lembro disso. Não, teve no De Noite a escolinha do professor Pausudo. Que aí falava, ele só tinha que falar no final. Por exemplo, me chamar, meu personagem chamava, sei lá, não lembro. Vai, Diguinho, Diguinho. Aí eu falava assim, Diguinho. E fazia a pergunta, que tava no TP pra ele. Cara, ele não conseguia ler. Tinha pergunta aqui também, não conseguia improvisar. E só era pra ele falar assim no final. E o caralho, ó. Puta, ele errava até isso. Aí o Danilo falou assim, mano, não come. Que a gente tinha ido num restaurante argentino que tinha aqui em São Paulo, não tem mais. E tinha uma salada que era mó boa e a carne também. Não come, que a gente vai gravar em uma horinha, negócio rápido. Cara, ele começou a errar, demorou umas 8 horas. Cara, nós estamos muito desanimados. E a entrega não... A entrega, a interpretação é difícil, a ideia é boa. Minha gente! Kid Bengala aqui! Ele erra... Ah, Kid Bengala. Ainda lá, especialista em tamanho, ó. Eu que tenho propriedade pra falar de tamanho, vim aqui falar desse exagero que é dois Hopper por R$25. Sem falar que o Hopper é nada artificial. Gigante! Peraí, não tá valendo ainda, não. Porque o negócio é grande, não cabe na minha boca. Isso é vingança, é vingança! Meu Deus do céu! Isso é real! Isso é exagero! Isso é comida de verdade. O BK é fogo. Meu, abaixa esse vídeo aqui pra nós pôr no ar. Isso é comida de verdade. Caramba. Aliás, ô Leão. Sim! Além do Kid Bengala aí que é grande, sabe que também que é grande, mano? O quê? Ah, o amor do Harry por você, hein? Peraí, oh, não, mano. Não, peraí. Não vamos sair. Não, vamos sair do assunto, não. Espera um pouquinho, Eu falei pro Bibi, não fala. Ei, espera um pouquinho. Olha aqui. Isso aí do Kid Bengala é tão. Olha, invadiram o Instagram de umas atrizes da Globo, daquela Marina Rui Barbosa, e meteram uma foto do Kid Bengala. Caramba, velho, olha que coisa feia. É, olha lá, é o Instagram oficial. Coisa ruim voltou. Coisa ruim voltou. Não, deve ser o nome. É, meu, foi o começo da semana isso aí. Deve ser o nome do hacker, né? Alguma coisa assim, cara. E esse hacker usou o Wi-Fi da Globo pra hackear todo mundo, mano. Caraca, velho. Puta que pariu. A Mad Google tá mandando. Não sei se ele conseguiu o vídeo, Mad Google. Mas é bem a interpretação, né? Mas esse final, a interpretação dele não foi ruim, não. Devo admitir que ele foi bem, vai. Porra, mas o cara com a pica desse tá... É, mas às vezes também, cara. Às vezes chega... Você vê como... Você vê como eu e o Danilo, a gente se trata. Às vezes chega uns textos de merchan assim... Oi, chefe querido, tudo bem? Não, peraí. O cara não tá assistindo o programa, né? Você não dá pra entregar isso aqui. Aí tem que falar, olha, tem que mudar aqui, porque
Isso aqui não vai colar, né? Tem que ser um negócio mais, né? Não tem muito, né? Às vezes o cara tem... Às vezes o cara fica preso também aqui, fica difícil, né? É, vai. Tem que chamar o Rocco Siffredi, né? Pra quem não sabe, o Rocco Siffredi é um... É um ator pornô. Tio né? Rocco. Bem famoso. O pior é que né? tem um concorrente do Kid Bengala, que é o Big Mac, né? Ah, aí, ó. Eu mandei o Big Mac outro dia pro Bibi, aqui ao vivo, né? Uma foto... Você que me mandou, né, tia? A foto do Big Mac, né? É um ator pornô que, meu, é o cara é foda. O cara é foda. Olha lá. Gente! Kid Bengala aqui! Aí, ó. Eu que tenho propriedade pra falar de tamanho, vim aqui falar desse exagero que é dois Opper por R$25. Sem falar que o Opper é nada artificial. Gigante e nem é. Peraí, não tá valendo ainda não. Porque o negócio é grande, não cabe na minha boca. Isso é vingança, é vingança. Ah, Kid foi bem aí, ó. Isso é real, isso é exagero. Isso é comida de verdade. O becaço é fogo. Quem diz que tamanho não é documento, nunca viu esse exagero. Vai tomar. A cara que Bibi aparece, mano. A cara que Bibi aparece depois de tudo isso. Caraca, velho. Bibi adorou, né? Adorei nada não, velho. Sai fora. Olha lá, isso que eu ia falar também. É um corte por palavra, né? Que vai... O editor... Quantos frames? 30 segundos ainda deve ter sofrido. Os frames que o editor teve que sofrer pra editar. É igual editar a música do Tigrão, né? Não. Cara, parece que foi feito pelo chat GPT, viu? Ah, mas tá vendo? Nós mostramos aqui, né? Mesmo, tudo é um... Tudo é um motivo pra mostrar a interpretação ruim, o fato do Kid Bengala fazendo comercial de um lanche. Que não é de... Meu, não sou pra falar o que for. Não é de bom tom. Não é de bom tom. Não é. Não é de bom tom, não. Vai. Aproveitando essa onda aí do merchandising, né, de coisa grande, por que você não escreve lá, Marcena, a buceira da sua mulher? Que é isso, Brasil? Que isso? Cara, que desnecessário. Que é isso? A promoção aqui é do Uber, não da mulher do... Vai. Cara, tem que dar os parabéns pra galera da agência que conseguiu convencer o cliente a aprovar isso aí, né, cara? Porque não deve ter sido muito fácil, não. Baita marketing. É, meu, mas ó... Se você for ver aqui, tem vídeos assim com muita visualização do caso das análises, né? Que tão, que tem o Ken Humano também, né? É o novo Ken Humano esse aqui, deixa eu ver. Eu acho que é esse aí, ó. Você acha que eu exagerei? Minha boca é na medida, o meu queixo é na medida. O exagero mesmo tá na minha mão. Muito grande. Lobisomem! Olha essa boca manchada de maionese. Ai, Leão, lembra a gente, né? Aí, Leão. Lembra a porrada que eu vou te dar na sua que, cara. Que isso, Leão? Não me respeita. Você tá pedindo ele aí no aí, Leão, até agora há pouco. Não, você tá com saudade, Leão. Você, Bibi, você tá um estrupício hoje. Não, você pediu ele aí no ar aí, mano. Destrope tirado aí. Total. Que é isso? Tava com saudade, Leão. Falou que tava com saudade. Leão. Pô, o Bibi não é seu sucatinha? Não, não é mais. Ele tá desrespeitando o pai dele. Que é isso, cara? Só porque você falou uma coisa e agora não quer subir. Não, você pega e faz o seguinte, cara. Aprenda a respeitar as pessoas. Senão você nunca vai comer ninguém. Nossa! Desculpa! Falou de coisa? Falou o comedor do Parque Barigui aí. Vamos lá. Diguinho, qual é o segredo? Que segredo, cara? Ah, tomar no teu cu. Diguinho assinou contrato com a Amazon pra narrar futebol. Opa! Eita! Caramba! Caralho! Aí sim, hein? Rajada, mano. Porcão, hein, mano? Aí, ó.
Novidades, hein? É a pura, hein, mano? Congratulations. É, parabéns, não, mulher, do Google, mulher do Google não guardou segredo, não, mano. Mas você vai pra Amazonas? Pra Amazonas? Vai fora, vai. Por quê? Vai, fora, vai, sai fora. Porque a Anitta, junto com o Diguinho, vai fazer um novo reality. Boa imitação. Boa imitação. Aprovado. Meu amor! Vai narrar Cianorte e Corinthians. É, você narra onde, então? Você tirar sarro, né? Nossa, aliás, só um resuminho bem rápido assim no carnaval, mano. Queria saber o que o Milton Cunha achou aí, né, mano? Ah. Olha, amado, eu achei um luxo. Nossa! Porque o Pedro Rafael será o próximo Milton Cunha do Brasil. Jesus amado. Vai lá. Cara, era bem mais fácil pro Burger King só pegar aquela fala do Kid, que ele fala, eu vou comer teu cu. Aí, em vez de cu, coloca BK. Eu vou comer teu BK. É. Não, meu BK, não. Ah, aí, tá vendo? Essa piscina aí. Tá vendo? Se tivesse uma reunião com as cabeças que mandam áudio aqui, com mais o pessoal, usaria uma campanha muito mais agressiva, né? Né? Mais característica. É. Quem nunca assistiu pornô e viu o Kid falar um negócio desse, né? Claro. Nossa, né? Vai lá, mensagem. Ah, mas você imagina, né? Tem um pessoal que fala, ah, eu não vou, não tem os que rir, mas tem pessoal que leva tudo ao pé da letra, né? Que começa a acreditar. Você sabe, eu não vou falar o nome dele, mas um cara que trabalhou na... Nem a rádio, vai, mas eu e Edu Melo fomos visitar ele outro dia. Ele era um locutor que me enlouqueceu. E ele começou a acreditar que estava chegando uma guerra. Isso aí era em 2000... Não. 2006, 2005, que eu fui trabalhar na Nativa. Aí ele começou e falou, não, mano, vamos lá ver. Eu falei, ah, velho, não vou ver. Cara, sem brincadeira. Daí a mãe dele, na hora que recebeu a gente, falou, ah, ele tá cada vez pior. Ele não consegue mais vender os cursos de locução dele. A última rádio dele tinha sido em 88. E ele vendia uns cursos de locução. Aí tinha umas reclamações e tal. Daí nós fomos lá. A mãe dele fala, ele fica lá embaixo e tal. Não era um porão, mas era um cômodo embaixo. Cara, não é brincadeira. Eu tava falando isso pro Danilo hoje. Ele tinha um pneu de trator com bolacha cream cracker, passatempo e outro, um monte de coisa pra caso tenha uma guerra, ele poder se esconder dentro de um pneu que era seguro. Porque se caísse a casa dele, ia cair no pneu. Aí você ia conversando. Meu Deus. E o cara tava realmente, tipo assim, o cérebro fritou. Né? Ele enlouqueceu completamente. Assim. Por isso que eu tenho medo do Gabriel, velho. Que é isso, velho? Eu tenho medo, é sério, porque a pessoa fica te pressionando. Não, velho. É, Bibi, você tem grande chance de virar isso aí, mano. Tá me lascando, velho. Eu tava louco, então, bicho. Eu posso ser dono, mas não tanto assim, não, velho. Você já é estranho, agora só fica jogando, mano. Cérebro atrofia, mano. Você não estuda, não faz nada produtivo. É, mas o maluco... Vai se lascar, velho. O maluco pegou um pneu de trator e botou lá embaixo da casa dele e morava lá, tipo assim, se desse alguma merda, ele entrava dentro do pneu, né? Ah, em São Tomé da Letra só tem gente assim, né? O Jeff Eder, mas no caso é com ET. Ah, essas coisas aí, vai. São Tomé é foda. Diguinho, eu queria tanto o seu amor. Por favor, Diguinho, me ame, por favor. Falando em São Tomé das Letras, que tal nós trazer o rei de São Tomé das Letras? Esse é o cara, hein? Ventania, aí, ó. Aí, ó. É o reggae do Brasil! Porque a Anitta curte reggae. Só para loucos. Isto é só para loucos. Caretas não. Ventania já foi no dedo. Isto é só para loucos. Só para os raros.
caretas não, comendo cogumelos na varanda deles. Alô, galera da Ilha do Mel. Paralela toma forma da espiral, colhendo cogumelos pra fazer um chá legal. Fica muito louco, curtindo o visual. Só para loucos, isto é só para loucos. Caretas não, só para loucos, isto é só para loucos. Confesso, um abraço para Mano Brisa. Eu acho que tem outro. É, tem uma outra música dele que é... Esqueci o nome, velho. Ai, caralho. É uma música bem interessante, do Ventania. Deixa eu ver aqui. Só para loucas. É, do Gabriel, né? Só para loucas. Vai se lascar, mulher. Ah, não dá meu pé. Ah, agora deu saudade também do Camilo, viu? Drogado você já é, né, Bibi? É que drogado o quê? Me respeita, velho. Cara, o Ventania anda em Santo Tomé das Letras com uma capa. Porra, é louco, mano. Eu já morei quase do lado de Santo Tomé das Letras, mano. Caralho, mano. É rajada, mano. Olha o Marciano ali, ó. Você é igualzinho o Paulo Vieira. Ô, meu. Todo mundo fala isso, cara. É. Cara, você parece muito o Paulo Vieira. Deixa eu mandar pra mulher do Google aqui. Donante. Cara, igualzinho. Você tem a foto do Marciano aí, meu do Google? Tem. Eu tirei uma foto da tela. Você é irmão do Paulo Vieira. Ai, cara, todo mundo fala isso mesmo, velho. Esse dia eu cortei o cabelo. Nossa, no casamento do meu irmão. O cara falou: deixa eu tirar uma foto sua. Porque essa foi o Paulo Vieira. Foi ela, eu vou no Instagram que o Paulo Vieira tava no salão. Aqui, ó. Meu, é muito parecido com você, o Paulo Vieira. Aí, ó, põe aí. O Gabriel murchou, né? Você murchou, né? Fica dia difícil, né? Desgaste mesmo. É coisa de desgaste. Desgaste. Né? O programa sempre fica desse jeito. Foi normal, velho. Desgaste. Só um desgaste. Olha lá, ó. Só desgaste, boa. É, o Paulo. Esse aí é o Paulo Vieira, ó. Tá vendo? É muito parecido você, viu, Marcianos? É meu irmão. É, irmãozão, né? Que pronto, vamos lá. Vamos dizer que não tem sangue, mano. Olha. Nossa, você falou que o Paulo Vieira não tem sangue. É, nossa. É irmão sem sangue, pô. Eu falei que é irmão que não tem o mesmo isso, sangue. Isso, cara. Ah, oh, meu, só tá ouvindo por chave. Põe aí, põe o Marciano. Mas que foto infeliz você escolheu dele, hein, mano? Foto filha da puta. Caralho, velho. Põe uma foto melhor. Ele tem foto melhor, o Médio Google. É isso. Que desgraça, velho. O cara vai lá no acervo e pega a pior foto que tiver. Ainda põe grande, ó. Ah, desgraça. Aí é chegada a hora de usar essa foto aqui. Olha lá, não é parecido? Agora estica a pança do Marciano. Pode me cobrir. Nossa! Nossa! Olha isso. Meu, por que você tirou essa foto? Você é burro? Ai, eu tava na cadeira de praia. Nossa! Caralho, nem pra levantar o braço, cara. Mais ângulo, você nossa. Postou essa merda? Eu mandei. Tava bêbado, né, desgraçado? Eu tava bêbado. Olha o zoinho lá, ó. Olha o bebê virando pra dar um beijo no Marciano, mano. Né? Vai fora, velho. Vai tomar no cu, velho. Lembrou da comida. É, bateu saudade, né? Bateu saudade, tá com saudade. Sai fora, vai tomar no rabo. Mas o... Pera aí, Mas praia? Não parece. Onde é isso aí, hein? Não, eu fui trabalhar com os amigos meus que pediam ajuda pra mim. Aí eu fiquei esperando começar o show, né? Aí eu sentei numa cadeira lá e fiquei sentado, esperando nessas cadeiras de praia, só que fica muito apertada pra mim. Bibi, qual que é uma praia que você queria conhecer, assim, no Brasil, né? Se é que você gosta de uma praia. Eu nunca fui de... Hã? Pode falar aí, mano.
Que praia que você queria conhecer? Não. É que eu nunca fui na praia, mano. Mas sempre quis conhecer. Isso é óbvio, né? Não, eu queria conhecer a costa do Sergipe, meu. Deve ser bom, mano. Isso é da hora. Sergipe? Que isso? Tranquilo desse jeito, hein? A costa do Sergipe, velho. Não, não é Sergipe, velho. Eu pensava que era esse nome, meu. Ah, porra, não, Bibi. Caralho, deixa. Que ignorância. Caralho, velho. Ah, não, eu pensava que era esse nome. Você sempre ouvi falar assim, sempre ouvi gente falar assim, nesse nome. Pô, é Sergipe. Eu pensava que era esse nome, porra. Sauípe, ípe, urra! Nossa! A velha hora de ensinar. Ah, não, acaba de rir. Meu amor. Tá bom. Só foi a deixa, mano. Olha. Ah, só tá faltando uma coisa. Cadê o coelho ricochete pra complementar? Vai, põe o Interestelar aí, meu Google, vai. Por favor, vai. Que eu tenho que girar. Não aqui. Entendi. O Interestelar pra eu girar lá. É o peão, vai rodando. Aqui. Cara, o Interestelar fui eu que dirigi, viu? Filme. Você e o Duke Rod, né? É. Aliás, tá um belo filme que eu fiz. Tá certo. Ah, vai Geraldo, hein? Ai, dá uma giradinha, Brasil. Gira a baleia. Gira balão. Olha lá, vai. Vai. Cala a boca. Cala a boca, caralho. Vai, gira logo. Gira logo, cara. Cala a boca com caralho. Ó. Gira logo, vai. Vai, eu falo ralo. Vai logo. Tô girando já. Não, você vai girar inteiro, seu tapado. Você sabe girar, você tem que virar. Ah, assim, tapado, né? É você, ô filho da puta. Você quer tapado. Imagina que você é o galeto lá dentro da máquina lá de assar lá e te gira, não, vai. Vai lá, fica girando. Você não vê lá, lá, vai lá, gira também, idiota. Ô, o planeta dá uma volta, não é meia, não. Caralho. Vai, porcão! Gira, porra! Pô, meu, você dormiu aí, porra? Tá louco? Cala a boca! Gira logo, cacete! Tá merda, velho! Vai, calma, interesse. Gente, calma, gente, um planeta leva 24 horas pra dar um movimento de... Rodrigo, Rodrigo, oi! Rodado e ganhado! Aê! Eita, nossa! Pô, meu, a música tá bonita também, velho. Você nem assistiu o filme, Bibi? Fica na sua. Não, eu tô falando da música, mano. Eu fiquei agora emocionado, agora as pessoas têm tensão agora, mano. Ah, chora na minha pica aqui. Toma teu cu, cara! Não fiquei emocionado aqui, mano! Pô, que a música tão linda, porra! Lascado, gira, mano. Mais. Ah, gira, vai! Gira aí! Filha da puta! Engraçado! Ele vai rápido. Pegar no sono, gente! Vai, ele tá pegando no sono, cara. Gente! Vai passar mal daqui a pouco! Depois vai. Dá uma gorfada, vai, bicho! Vai, Albert! Vai lá, vai! Aê, virando! Vai capotar daqui a pouco, velho! Nossa!
Nossa. Alô, Houston! Alô, Houston! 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 Como falou, vai gorfar, velho. Realmente é Houston. Oi. Ele não tá vendo, perdeu a moção, bicho. Olha lá o chat. Eu não tenho culpa! O Sérgio do rolete, sim. Será que eu faço o quê? Eu tenho como que é telabiritite? Agora tem que ficar agora desse jeito agora? Não sei como que esse corpo vai estar agora? Não sei. Não esse sei é se um... tem mais pra pagar nessa porra agora. Esse é um passo pequeno para a humanidade, mas grande para outra pessoa. Diz os caras na lua. Você. Olha. Ah, o pequeno passo de um homem e é o grande para a humanidade. Alguma coisa assim. Você mora em Marte e não sabe, Marte. Né? Isso foi na Lua, né? Ai, gordão, reage! Pô, você só deu umas 6, 7 giradas aí, já ficou desse jeito. Fiquei, mano, teve um dia que eu tive que girar não sei quantas vezes, por 5 minutos. Ah, não, giratório, né? Giratório, vai, você fica girando lá, não gostando lá, seu tio. É, tá doido, hein? Genaro foi a loucura! Vai, será que vai ficar agora desse jeito agora? Vai ficar podre agora? É, agora a pizza, vai ficar no Brasil extremo? A pizza véio. Que ele comeu com o Danilo tá. Tá. Porra. Tá querendo. Alô, emergir Diguinho. De novo, hein? Alô, Diguinho, aqui quem fala é Marciano de Red Mart. Você não está rodando. Olha! Ai, menino, me faz mulher. Tira isso aí! Chega, vai! Ai, menino, me faz mulher. Sai! Ai, menino, me faz mulher. Ai, menino, me faz mulher. Isso aí não sou eu. Tá, isso aí não sou eu. Melhorou na hora. Aí ele volta, né? É, meu. Dá uma sessão. É, o cara tá podre, velho. Podridão é pessoa, hein? Nossa, Bibi, você acha bonito falar que uma pessoa tá podre, mano? Seu pai eu acho ainda. Bonito mesmo. Eu acho bonito. E daí? Nossa, tem problema. Mano. Vagabundo. É, vagabundo sou você, quer tudo que você se dane, mano. Fala umas coisas que eu não gosto, também fala uma coisa que você não gosta. Ah, se lascar, velho. Seu pai, cara, seu pai. Ah, Rabin, é quase você botou esses o pulso. Do... Nossa, nossa, mano. Sai fora, velho. Não é que o senhor do lado do meu pai tá falando merda, vocês ficam inventando. Toda vez a mesma coisa, vai se lascar, velho. Ah, merda, mano. Não respeita nem o pai, mano. Isso. Cala a boca, ele não é meu pai, velho. Já falou umas coisas. Porra, mas cacete, velho. Você sempre fala a mesma coisa, você sempre reventa a mesma bosta. Você lavou a peruca? Está gostosa, maconheira. Eu não lavei peruca porra nenhuma, não. Eu tô gostosa o quê? Vai pra puto que pariu, sua vagabunda. No jeito que você fala. Dom de Norex. Norex o quê? Nessa hora a gente tem que ter um pulso firme. Firme do quê, velho? Ai, Harumi, me faz mulher. Tira! Não, velho. A porra, velho. Vai se fuder, meu. Não precisa colocar isso hoje, não. A Harumi teve um pulso firme, né? Que pulso firme, mano.
Puxou o braço inteiro, mano. Esse áudio aí que tu pede pra Harumi te fazer mulher ficou perfeito com essa música, velho. Hans Zimmer, ele nunca ia imaginar que esse complemento ia ser o toque final. E aí, ô, obesidade paranormal, quando vamos aqui rolê lá no prostíbulo, sua puta? Eu só vou quando sua mãe tá. Aquela velha boqueteira, escova o dente com o pau, né? Safada, tá? Essa velha safada aí. Virou a cabeça. Aliás, Diguinho. Hoje de manhã eu fui na bote, cara, e o Genaro me disse que não vai comer mais o seu cu. Por quê? Hoje foi terminado na bote. O Genaro não vai comer mais o seu cu, tá bom? Genaro tá espalhando na bota que não vai querer mais você, hein, Bibi, tá? Ah, puto que pariu, mano. Ah, o baixo pra puto que pariu de todo mundo. Eu não pego nenhum Genaro. Eu não tenho Genaro na nada. Graças a Deus. Cara, sentiu, hein? Sentiu, hein, Brasil? Isso dá uma tontura e um mal-estar fudido. Acho que girar em cadeira. Dá uma tontura fudida. Você vai ter um derrame. Calma, velho. Essa música aí do Interestelar é porque o Diguinho é tão gordo que quando ele começa a rodar na cadeira dele, ele já... Opa! Perdeu a piada, né? Porque sabe o que? Que eu cortei. Oi, é só o Lula Molesco. Ô, Sandy, posso ver? Ah, não, velho. Não. Ah, vai se fuder. Não e não. Eu avisei você. Eu te avisei. Ô, misto Satã. Rapaz, é um áudio pior que o outro, né, velho? Primeiro esse de botar o pulso aí, agora esse de me faz mulher. Você é um safado mesmo, velho. Não tem jeito não. Filha da puta! Aliás, Diguinho, esse compositor aí da música do Interestelar é um dos mais nervosos que tem, né? O quê? É o Hans Zimmer. Bungie. Que vem essa nova mulher de dentro de mim. Ai, Harumi, me faz mulher. Vai, vai, tira, vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, ai, Harumi, me faz vai, mulher. Vai, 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 vai. Bom, deixa eu ver aqui. Diga, a avó do Gabriel conseguiu se aposentar como prostituta? Que porra é essa, velho? Já vai tomar no rabo? De onde você falou isso aí? Só perguntou, só. Tá merda? Só perguntou. Tá escrito essa. Que pariu, nossa, você tava rindo até agora. Pera um pouquinho, você tava rindo até agora das coisas. O que que aconteceu? Hã? Ah, puta que pariu. Fala mais da minha que avó, que aconteceu? Velho. Tá bravo? Puta que pariu. Ah, tu pensa que é o quê? Mas vai falar isso aí pra esse que tá falando com as primas dele? Se fudeu. Boa noite, Rodriguinho. Aqui é o palhaço Pirulito. É. Boa noite, Rodriguinho. Aqui é o palhaço Pirulito. Boa noite, Rodriguinho. Aqui é o palhaço Pirulito. Ah, não, velho. Boa noite, Rodriguinho. Aqui é o palhaço Pirulito. Boa noite, Rodriguinho. Aqui é o palhaço Pirulito. Boa noite, Rodriguinho. Aqui é o palhaço Pirulito. Por quê? Boa noite, Rodriguinho. Aqui é o palhaço Pirulito. Boa noite, Rodriguinho. Aqui é o palhaço Pirulito. Cara, aposentadoria de puta é um filho bastardo, né, velho? Então, pelas condições, achamos que a avó do Bibi não se aposentou ainda. Ai,
Ele não vai entender o que você falou. Ele não vai entender o que você falou, mas foi bom. Só tem as vozinhas aí, ninguém chupou pica, né? Só ninguém chupou pica. Nossa. Que isso? Que é isso? Ninguém. A avó não puxou. Compostura, né, filho da puta? Aí não, né? É só mim. Mas sua sou santa. Mas a sua santa de bicho, agora. Ah, pra puta que pariu. Grosseria, velho. Que isso? Ô, Bibi, mas ela faz físico sem ditadura? Nossa, imagina. Desgraçado. Ah, é. Tua mulher vai lá faz também um porcão de bem gostoso também? Desgraçado. Ele tá falando da sua avó, você não tem direito de falar da esposa dele, não. Eu sou a mulher dele, e aí? Vó é uma coisa, esposa é outra. É chumbo trocado, não fala bosta, e o homem que não quer. É simples. Sua avó é uma aventureira, tá? A esposa dele, não. Olha o jeito que você fala dela, sua arrombada. Eu só fiquei curioso, as aventuras da avó do Bibi. Só foi um curioso também. Aí você também tá assim, né? É o cupisca, né? Vai se lascar, velho. Sua avó não é o Super Mario, mas gosta de um cogumelo, né? Cogumelo, vai a merda! Tudo desgraçado. Ô Bibi, sua avó faz boquete por um tablete de corega, mano? E por uma anágua? Ah, merda! Um leite de rosas. Tudo se fuder, velho. Monange. Eu o desodorante tá bom. Monange. Sabonete febo. Safada. Pô, esse trem é perigoso pra caralho, minha avó. Quando a avó era... 2020, eu sou obrigado a ver esses filhos de uma puta falar que a minha avó é uma puta. É foda, velho. Vai se fuder. Porra, meu! O sebo de carne, como é que é? Que pariu, meu! Pra frieira! Ah, não aguenta saber a realidade da sua avó, né? Ah, que realidade da minha avó, o quê? Ah, merda! Vai tomar no cu, bicho! Eu não sou obrigado, meu! Mas já mais de 1h20 aqui, eu não sou obrigado a fazer essa merda! Vai tomar no cu, meu! Vai se fuder, seus bons filhos da puta! Aí, ó! Tá tendo recaída no vídeo do videogame! Ei, senhor! Aí, ó! Foi jogar videogame! Nossa, velho! Vou jogar saiu, videogame. Caralho. Isso, mano. Covarde, cara. Agora, quem vê, pensa que vó é sagrada. É. Não pode falar da avó do belezão aqui que tá. Nossa, tá todo nervoso, né? Que isso, mano. É, tá louco. Olha lá, foi. Saiu do Zoom, olha que filha da puta, velho. Tá com o Play 5 ligado. Nossa. Já. Já deve estar tá lá. O Play 5 já tá pausado lá. Só começou a maratona, ele compra um Dolly. Compra um salgadinho fofura e fica lá. Até às 6 da manhã jogando esse desgraçado aí. Vagabundo, viu, meu? Acho que a avó dele chamou ele. Olha lá, um cara que adicionou ele, ó, tá online, ó, o Thiago Gomes. Acabou de ficar online aqui, ó. Aí, ó. Desgraçado. Ei, Fred, você tá falando comigo? Bora comer a Vilma, que ela é gostosa. Pera aí. Ele quer emplacar alguma coisa, mas não dá, mano. É isso aí, ó. Eu acho que é um fuladeiro. Você tá falando comigo? Bora comer a Vilma, que ela é gostosa. Ei, Fred, você tá falando comigo? Bora comer a Vilma, que ela é gostosa. Ei, Fred, você tá falando comigo? Bora comer a Vilma, que ela é gostosa. Ei, Fred, você tá falando comigo? Bora comer a Vilma, que ela é gostosa. Perguntar só pro Torelli. Ah, mano, eu acho que... Não sei, viu? Onde é que tá a voz? Pera um pouquinho, deixa eu ligar pro Danilo, né, que o Barla te pagou. Tem que falar esse texto aqui, deixa eu ver o texto. Tá aqui, mano, o texto? Aqui em cima? Aqui, tá aqui o texto. Meu irmão, eu sou cristão, estou me confessando com meu brother e meu patrão. Na infância, eu tinha um apelido que eu não gostava e sofria com isso. Meus colegas da sala me chamavam de Caga Grosso ou Luftalbo. ou Luftalbo. Por eu me alimentar lindo normal. E ter flatulências entupiu o vaso da escola. Quando eu comecei
Peraí que me deu tontura. Quando eu comecei a me automedicar, meu intestino se regulou, porém a vida me pregou outra peça e meus coleguinhas começaram a me chamar de gordão do Imosec. Eu sofro com isso, estou desabafando para me livrar desse trauma e sei que posso contar com você para nunca contar isso em nenhum lugar. Vai lá, o médico Google. Deixa eu ligar aqui, tem que ligar de viva voz, né? Bora. Calma! O que será que o Gentili tá fazendo? Deve ter com os caras aí, hein? Tá fazendo porta. Filha da puta, velho. Fala nada. Ah, eu desliguei, meu Deus. Ei. Cadê o Gabriel? Vai, vai embora, né? Online no Play, né? No Play tá online. Saco, telefone velho é uma merda. O Danilo parou de com a mania dele de sair com as ex-BBB? É, não tá tendo ex-BBB, né? Agora não atender essa hora, não é possível. Deve estar na sauna. Tô achando que os caras não querem deixar ele atender o telefone. Vamos ver aqui. Quem quer que eu passe, marque com garoto de programa. Boa, boa, passa aí, mano. Boa. Marcar pro Gabriel Alves, só tô falando. Isso que eu ia falar, marca pro Bibi. Marca com ele no metrô. Ah, tem que ser no hotel. Deixa eu ver aqui, bissexual, louco e gato. Esse aí é? É novinho, massagem sensual. Esse aí é... Parece um locutor. Caramba. É o locutor. Do locutor. É, parece o locutor do Instagram. Parece um locutor. É igualzinho, velho. É, olha. Deixa eu ver aqui. Eu sou garoto de programa, vou fazer um programa com você. É, mas não tem telefone. Meu negócio deu dinheiro. Abrir. Qual é o tamanho da peça desse aí, mano? Até que um. Se o Bibi aprova. Que é isso, Mano Netinho? Que vão dizer na Coab? Salamaço, ah, Brasil. Ei, pra ver se o Bibi aprova, né, mano? Bibi falou que tem 22 centímetros. Ah, não. Essa foi a mentira do dia, mano. A pior é que daí desmentiu ele, ele ficou de sem graça, né? Deixa eu pôr aqui. Cara, o cara parece um locutor, cara. Não dá mais pra dizer, né, mano? Só falta ele atender falando assim: olha, eu tô fazendo as locuções, não é com dinheiro. Harume! Pera aí, agora eu tô ligando. Pera aí, tô ligando. Encontra-se indisponível ou fora da área. Procura um de Campos do Jordão. Aí, ó. Já sabemos quem que tá pegando o Danilo. Não, não. Deixa eu pôr em Campos do Jordão.
Esse aqui, o cachê é R$180 a hora, mas... Campos do Jordão, massagem relaxante. Campos do Jordão. Liberação miofascial. Fazer o cara ir na casa do Bibi e bater lá. Eu tô aqui. Vamos ver se ele se atende. Você que me chamou. Credo, cara. 012. Vamos ver. Ele leva até uma toalha. Vai, né? É. Alô? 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 É, acho que ele viu, ele atendeu, mas tá desconfiado. Deixa eu pôr. Calma. É, esse aqui é de Campos, vamos ver. Ele é forte, né? O cara faz massagem sueca. Ele tá porrada? Não fala nada, parece que cai numa caixa postal direto essa merda. Olha o Didi ali. É, tem o que parece ele andando. Esse aqui, ó, Ian Dotado Leiteiro. Putz, mano, bebê, que isso? Bebê Dotado Leiteiro. Vamos ligar pro Bebê Dotado. Vamos ver se ele vai. Bebê Dotado Leiteiro. Olha a cara do moleque, velho. Puta que pariu. Olha de rabo aberto ali, velho. Na boa, bicho, não dá, né? Não. É. Ah, nojeira. Me... Não, só pra descrever pra quem tá no chat, não, o cara tirou um Facebook de foto numa floresta. Não, que ele tá no meio das árvores de cor aberta. Aqui, ó, cara. Vai chamar. Vamos ver. Na boa, mano. Aí não dá, né, mano? A gente pensa que viu tudo, né? Chamou. Quietinho, pessoal. Alô? Oi, querido, tudo bem? Tudo, e você? Tudo bem, maravilha. Ah, vi no site você aqui. E como é que funciona o programa? Por gentileza, claro. Bom, eu atendo aqui na Bela Vista. Uhum. Sou compacto, sou seguro, sou satisfeito. Sim. É local próprio ou vai em hotel? É local próprio. Sim. Você também no hotel. Ai, maravilha. Eu acho melhor. Sabe, eu sou de Belo Horizonte. Uhum. E eu gosto de discrição. Eu tenho família, tenho 3 filhos. Mas uhum. É um lado que eu tenho que quando eu viajo eu gosto de explorar bastante. Não, não, fica tranquilo. A discrição é. O ponto que eu moro aqui é residencial. Sim, sim. Discreto, super tranquilo. Mas se você quiser ir no hotel, eu também posso ir no hotel de banho. Ah, não, isso é o que eu mais prezo, a descrição. Porque eu não, você sabe, eu não gosto de ser penetrado, nada. Eu só queria dar uma boa mamada mesmo, sabe? Entendi. Meu nome é Gabriel Alves. Beleza, Gabriel. Eu posso mandar por WhatsApp? É, eu tô no hotel na Paulista e a gente conversa melhor. Tá bom, querido. Obrigado. Obrigado pela simpatia e pela atenção, que eu tô super nervoso. É, cada vez que eu vou fazer isso é uma aventura. Tá, eu vou te chamar. Um grande beijo, tá? Obrigado. Tchau, tchau. É muito foda, mano. O Jeffrey Dahmer falou que faltou o beijo mais eloquente no final. Um grande beijo. Um beijo. Eu acho que um beijo iria mais no coração, né? É. Acho que iria mais no coração. Aí é um leiteiro. Boa leiteira aí. É... Bom...
Encerrar romântico, então. É, encerrar que você tem um encontro daqui a pouco, né? Encontro? O Gabriel. Coleiteiro. O Gabriel Alves tem um encontro. Esse é o que eu vou escapar. Ô, Leão. Ai, Harumi, me faz mulher. Chega. É que enquanto eu fosse com a Fátima Bernardes. É tudo nosso. Boa noite, Brasil. Tchau, gente. Obrigado. Deixa eu só ajeitar o encontro aqui. Fazer o Pix. E deixar alguém feliz. Tchau. Obrigado. Tudo de bom. Tanto tempo tentando te encontrar, eu nem podia imaginar que aquela tarde sem querer ia acontecer você. Foi lindo, jamais vou esquecer o que eu senti e nem sei dizer quando olhei. E vi brilhar o amor, a chama da paixão, magia do desejo, bater no coração. O amor é uma luz que acende e faz vibrar. Eu te quero. Só você me fez sentir e descobrir o amor, a chama da paixão, magia. Temporal.
astral. Uou, uou, penetrar enquanto eu passo. O cinema é só ilusão. Vou chorando pelo campo, meio temporal. Esse temporal. Aventuras, são os caçadores de aventuras.
Caçadores de Aventura. Ai como dói a dor, bonito.
Acabou. No casário me chamou de Zeca Escondidinho e Diabete Carvalho. Então, é ser engraçado. Um abraço. Tchau.